Olá, bom dia a todos vocês que estão participantes, aos nossos colaboradores, aos professores do estado do Piauí, dos demais estados que estão participando, né, os coordenadores pedagógicos, todos os interessados em uma educação de qualidade. Nós, do Centro de Formação do estado do Piauí, estamos iniciando, dia 1º de outubro, mais um dia da nossa jornada pedagógica, a primeira jornada pedagógica, dos desafios e perspectivas do coordenador pedagógico em tempos de pandemia. E a programação de hoje, nós temos como uma apresentação inicial uma prata da casa, a professora Josefina. Josefina, nossa poetisa do Centro de Formação, a professora Josefina, natural de São João do Piauí, filha de Maria Gomes Ferreira e Faustino Ferreira de Sá. Ela é formada pela Academia de Letras, em Letras Portuguesas, pela UESP, licenciatura plena em Pedagogia, também pela UESP, especialista em Mídias na Educação, pela UFP, especialista em Literatura e Práticas Culturais, pela UESP, mestre em Letras, Literatura UESP, professora efetiva da Secretaria de Estado da Educação do Piauí desde 2000, além de tudo, poetisa, cordelista. Então, eu tenho a honra de apresentar, de trazer a vocês essa gigante da cultura piauiense. Professora Josefina, a palavra é sua. Olá, bom dia a todos e todos que nos assistem nesse momento. É um prazer muito grande voltar a esta casa, onde tive a felicidade de trabalhar e continuo, porque o Centro de Servidores, eu sou servidora pública estadual, então é a nossa casa, Centro de Formação Antônio Freire, CEFAF, é a nossa casa. Então, gostaria de agradecer imensamente o convite aí para essa participação sucinta, porque também tenho uma agenda logo em seguida com a minha 12ª greia aqui em São João do Piauí. E aí nós temos reunião de gestores daqui a pouco, coordenadores e diretores de escola, e então minha participação vai ser muito sucinta, mas assim, de grande importância, porque justamente nós estamos trabalhando com esse gigante que é o coordenador pedagógico. Então eu já estou morando em São João do Piauí, com a experiência maravilhosa de acompanhar 36 escolas, então, os seus gestores, suas duplas gestoras, até trio gestor, porque temos escolas muito grandes, com bastante turmas, e é uma satisfação muito grande poder estar representando a 12ª greia aqui, nessa participação que é justamente artística. Então, nós estamos no momento, professor, muito é assim, importante para a educação brasileira, em que nossos coordenadores pedagógicos, nossos diretores, passaram a ver esse cenário, né, a conviver e a trabalhar num cenário tão assim, turbulento como é ultimamente, por conta da pandemia, um cenário diferente do que eles já tinham costume de conviver. E aí, por conta disso, nosso coordenador pedagógico passou a ser justamente a figura, eu digo assim, mais importante, não que seja mais importante no sentido como pessoa, mas assim como acolhedor, articulador, mediador, aquele que está à frente de muitas atividades ao mesmo tempo, e a mais importante, fazer a escola funcionar em período remoto, acompanhando planos de aulas, ajudando nessa elaboração, recepcionando as famílias que procuram a escola, e, além disso, dando o principal suporte, que é ao professor, porque não é nada fácil trabalhar à distância quando se estava tão acostumado a trabalhar presencialmente. E deixar de ter aquele contato interativo, colaborativo, presencial, não foi fácil para esse coordenador, mas que realmente tem demonstrado, nossos coordenadores e coordenadoras têm demonstrado
grande resistência, responsabilidade, resiliência e muito compromisso com a educação, principalmente nesse momento em que muitos dos jovens, às vezes, se desanimam, desaparecem até dos grupos de WhatsApp, como tem acontecido, a gente tem visto aí na nossa palestra, porque às vezes já estão também cansados de trabalharem dessa forma, eles querem ver os seus professores, seus colegas, seus funcionários no dia a dia. E aí, para coroar a nossa participação, eu gostaria de falar na linguagem, falar desse grande, gigante coordenador pedagógico. Eu digo gigante, que é para reforçar esse papel importante. E também trabalhei como coordenadora pedagógica por muito tempo na escola, em Teresina, e sei o quanto que é importante o papel do coordenador pedagógico dentro de uma escola. E aí, para falar do coordenador pedagógico, os desafios, principais desafios em período de pandemia, eu produzi, consegui fazer aqui algumas estrofes que eu ofereço a todos os coordenadores e coordenadoras pedagógicas que estão nos assistindo neste momento. Então, vai ser... São estrofes, né, de 7 versos. E não, eu gosto muito de fazer com mote, mas dessa vez eu não fiz com mote, fiz assim com 6 de setilha, que é um tipo de estrutura que eu gosto muito e que é bem... como é que diz? Característica do cordelista. Então... Nesse momento, já mandar o meu abraço aí para os coordenadores pedagógicos de São João do Piauí, que estão participando nesse momento, as meninas aí que acompanham as escolas de ensino médio, as CGs, que tem aí algumas participando. Não é uma participação grande, porque hoje também tem uma outra atividade, então, com certeza, elas vão, não sei se vão conseguir ficar no evento o tempo todo, mas o período que elas tiveram ontem, gostaram muito, estão de parabéns aí todos vocês que organizaram o evento. Então, um abraço muito grande aí para São João do Piauí, para todas as pessoas que estão nos assistindo agora, nesse momento. Bom, então vamos agora para o cordel, que é a parte artística da história. Os desafios do coordenador pedagógico em tempo de pandemia. Presta atenção, minha gente, pois o tema é relevante. Falo do profissional de função muito importante. Seu trabalho é noite e dia, em tempos de pandemia, transformou-se num gigante. Um dos grandes desafios foi ver a escola fechar. Não poder mais com o grupo, todo dia se encontrar, não ver mais os estudantes animados, exultantes, pela escola transitar. Tenta tanto que consegue manter sua escola viva, porque se articula bem, sua equipe ele motiva, se um aluno fica ausente, ele encara o fato de frente e vai fazer a buscativa. Com as tais aulas remotas, teve a jornada dobrada, trabalhando o dia todo e até de madrugada, com a certeza de vencer e com coragem manter sua escola organizada. Sua atuação, enfim, é mais que essencial. Durante esta pandemia, tem um papel primordial, mostrando empoderamento, conduz seu planejamento em espaço virtual. São muitas as suas tarefas, não dá para enumerar. Lá no chão da sua escola, tem a missão de mediar o trabalho do docente e a formação do discente e o apoio ao familiar. Parabéns, coordenador, pela importante missão de quem trabalha com amor e muita dedicação, pelo seu engajamento, busca mais conhecimento, gerindo sua formação. Coordenador pedagógico, tem a minha admiração, porque é um grande maestro na Orquestra da Educação, atuação aprovada. Eu digo, é muito obrigada pela contribuição. E era isso que eu tinha a falar de forma bem poética. E nós agradecemos a participação da professora Josefina, que brilhantemente deu início aos trabalhos,
Muito obrigado mais uma vez, professora. Sempre que nós solicitamos sua participação, prontamente atendida. Nós agradecemos muito, muito obrigado. Que Deus continue abençoando essa mente iluminada, cada vez dando mais frases, mais rimas, mais orientação para brilhantes poesias como essa. Muito obrigado. Não sou coordenador, mas sei realmente da importância de um coordenador e você conseguiu ainda mais transparecer e deixar todo mundo ciente de que nesses dias podemos até poetizar um trabalho tão árduo e difícil. Tá? Muito obrigado. Eu sou o Eu que professor agradeço, Sérgio certamente. Ramos e fiz essa apresentação da professora Josefina e agora vou passar a palavra para darmos sequência ao nosso evento. Nós temos outro palestrante e o próximo mediador. Passo aqui a palavra ao professor Damião. Ele vai falar brevemente até que o próximo mediador possa assumir, então, a palavra e darmos sequência ao nosso encontro. Bom dia a todos. Bom dia. Quero inicialmente agradecer ao Sérgio e essa professora Josefina, especial, fantástica, maravilhosa. Não sei nem como adjetivar a figura tão maravilhosa quanto a Josefina, que nos ilumina a todos com a sua sabedoria, com a sua capacidade de transformar tudo ou quase tudo em poesia. É sempre uma alegria tê-la conosco, Josefina. Você sabe que você mora em nossos corações, de verdade. Me convide para visitar a sua cidade. Eu sei que você está muito importante aí. Eu digo importante no sentido que a gente traz para dentro, que a gente importa. Sérgio, obrigado. A todos, muito obrigado. Amigos, eu gostaria de fazer uma saudação muito especial a todos que participam do nosso evento. E gostaria de fazê-lo a partir de uma apropriação de duas passagens. Falo de duas metáforas, uma cunhada da obra de Maquiavel, o clássico. Lá no capítulo 5, Maquiavel cita duas figuras interessantíssimas. Ele cita o súdito e cita o rei. E o Maquiavel, quando faz isso, ele usa duas expressões interessantes. Ele usa a expressão montanha e planície. E diz o seguinte: há dois tipos de homens, aquele que vive na planície e aquele que vive na montanha. Não há problema nenhum em viver na montanha ou na planície. O problema é perder o chão. Ele vai e diz: o da planície, quando olha para cima, vira montanha, mas perde a visão da planície. O da montanha, quando está em cima, olha para baixo, vê a planície, mas perde a visão da montanha. Uso essa metáfora para falar de professores, coordenadores, que às vezes, estando em um determinado ambiente ou local, acaba perdendo a visão do outro. Como disse muito bem a Josefina, o coordenador pedagógico, alvo de nossa centralidade, que ocupa o principal instante dessa formação, dessa jornada, é essa figura que tem a capacidade, e se não tem, precisa tê-la, mas eu sei que a grande maioria tem, de olhar para a montanha sem perder a visão da planície. De olhar e estando na planície sem perder a perspectiva da montanha. Como ela disse, é alguém que faz a formação dos outros e sua mesma, é alguém que ajuda a articular a escola, a comunidade, a escola, o professor, o estudante, a família. É, portanto, uma figura extremamente importante no contexto da educação. Aliás, não imagino que seja possível fazermos um trabalho de qualidade sem a articulação de um coordenador pedagógico, como disse a Josefina, é alguém que trabalha noite e dia, dia e noite, e inclusive agora em tempos não só de pandemia, mas tempos de extrema dificuldade operacional de trabalho, sobretudo em regiões onde a nossa internet não alcança, não chega. Consolidando a minha fala, eu queria me apropriar também de um outro gigante da história da humanidade, de Bertoldo Brecht. Bertoldo, quando falava dos homens, ele dizia o seguinte: há homens que lutam um dia e são bons. Há outros que lutam um ano inteiro e são melhores. Mas há muitos que lutam
toda a vida. Esses são imprescindíveis. Então, com essas palavras, eu quero agradecer a todos os colegas que juntos fizeram ou estão construindo essa jornada pedagógica, já anunciando que teremos uma segunda dessa feita, iremos tratar do diretor da escola. A próxima jornada pedagógica vai ter como centralidade o diretor da escola. A gente agora está vendo o coordenador pedagógico iluminando essa figura importante, depois iremos fazer a mesma discussão em torno do diretor da escola. Então, com Bertold Brecht, com Maquiavel, eu tenho a liberdade de abraçar a todos que estão participando conosco e, com muito carinho, com muito afeto, apresentar o nosso palestrante, professor Mardônio, que irá utilizar como temática o uso de metodologias ativas e o ensino híbrido na formação de professores. Mardônio é graduado em Biologia e Engenharia de Pesca, tem especialização em pesquisa científica, psicopedagogia clínica e instrucional, é mestre, atua fundamentalmente na consultoria educacional, é mestre no ensino de ciência e matemática e atualmente exerce também a função de assessor pedagógico em escolas de Fortaleza, no Ceará. Com essas breves palavras, eu dou bem-vindo, seja bem-vindo, caro Mardônio, sinta-se em casa, essa mesa virtual nos aproxima, nos dá a possibilidade de estarmos, como eu disse ontem, no passado se falava, penso, logo existo, hoje disse, penso, estou conectado, logo existo. Seja bem-vindo, seja, portanto, o dono da fala, a fala que certamente todos estamos aguardando. Grande abraço, a bola é sua, meu amigo. Muito obrigado, professor, muito obrigado, bom dia a todos e todas. É um prazer estar aqui com vocês nessa manhã, que começou tão bonita com essa poesia. E, assim, fico até nervoso de participar desse evento, assim, porque a gente sempre acha que tudo que já foi dito é importante, já fecha o quadro, mas, enfim, eu espero poder colaborar com vocês hoje, nessa manhã, com um pouco do meu trabalho. E pegando um pouco dessa poesia da Josefina, eu queria também falar uma coisa que aconteceu comigo durante essa pandemia. Né? Como professor, e todo mundo sabe, a gente precisou dominar novas técnicas, dominar novas ferramentas. Não é? A gente tinha um trabalho e, de repente, a gente teve que se reinventar e teve que começar a desenvolver novas estratégias de ensino, de aprendizagem, de coordenação. E aí, um dia, eu me sinto mal e preciso ir ao médico, né? Senti algumas coisas, o médico achava que era estresse, mas, enfim, vai no médico. E, quando eu cheguei, o médico perguntou por que eu estava lá para fazer esse exame, e eu disse, olha, me senti mal, o médico que me acompanha acha que é estresse, é uma jornada de trabalho muito grande. E aí ele logo me interrompeu e disse, você é da área da saúde? Aí eu disse, não, sou da área da educação, sou professor. Aí ele disse, ah, porque quem está trabalhando muito na pandemia é o pessoal da saúde, né? Aí eu disse assim, os profissionais da saúde estão trabalhando realmente exaustivamente, mas eles já dominavam a técnica, a gente está começando tudo de novo. E é pensando nesse ponto de começar de novo, e por que eu falo começar de novo? Porque, salvo algumas exceções, a gente não estava acostumado a esse formato 100% remoto, 100% online. E a gente começa a ter que desenvolver novas técnicas para isso. Então, nesse momento de hoje, gente, eu quero falar sobre isso, sobre como é que essas metodologias ativas tão discutidas na teoria podem ser trazidas para a prática e como eu posso utilizar algumas ferramentas para isso. Eu vou colocar aqui meus slides para vocês aqui, só um momento. Vou compartilhar aqui minha tela. E eu começo com essa imagem aqui que vocês estão vendo, né? Uma pessoa diante do computador com esse nervosismo, com essa tensão, que é como muitos de nós nos sentimos diante dessa nova jornada. Então, esse é meu e-mail, eu já deixo o meu contato, sou muito aberto a comunicações via e-mail, tá?
E, gente, quem eu sou e o que eu faço? Né? O meu trabalho, o Mardônio, ele é assessor pedagógico, trabalho com consultoria em algumas escolas de Fortaleza. Então, o meu trabalho, ele é totalmente desenvolver estratégias de ensino dentro da escola, né, dentro de escolas, que possam facilitar o trabalho do professor. Então, no meu trabalho, eu faço com que o professor tenha mais tranquilidade para executar o seu trabalho dentro da escola. Eu atuo quase que exclusivamente no ensino de ciências naturais, então, eu atuo com professores desde o infantil até o ensino médio, trazendo estratégias. Aí, nessa imagem, vocês me veem dentro de um laboratório de ciências, fazendo formação com professores, né, do ensino fundamental. E aí, esse sou eu. O meu trabalho era visitar a escola e fazer isso com os professores. Só que aí chega a pandemia, né? E assim como todo mundo, eu fui pego, né, de surpresa e tive que começar a saber, e agora? Não posso mais estar na escola presencialmente, como eu vou executar o meu trabalho? Só que, além da pandemia, aconteceu algo interessante. Uma professora precisou se ausentar da escola logo no começo da pandemia. E como não tinha ninguém para substituir naquele momento, me perguntaram se eu topava dar aquelas aulas. Então, eu entrei em sala de aula, aí vocês me veem aqui nesse canto superior direito, eu entrei em sala de aula e tive a experiência de pôr em prática, como professor, aquilo que eu trabalhava com os professores dizendo que era possível fazer. Então, além do meu trabalho de consultoria e de coordenação, eu tive que entrar em sala de aula. Eu cobri um pouco do rosto porque não tive como pedir autorização das pessoas. E eu comecei a pensar que competências nós temos que ter nesse momento. Não é? Atualmente eu sou estudante de psicologia e fico muito ligado em como é que esse momento, o que é que esse momento está me trazendo, o que é que esse momento está trazendo para todos nós. Né? E o Léo Freiman também fala muito disso, desse momento de cuidar de si. Né? Eu que falava tanto que nós devemos cuidar de si, porque acabei ficando doente, precisando ir a um hospital, porque realmente a jornada aumentou e eu achava que aquilo que eu estava sentindo não era normal, não estava acostumado com a exaustão, com o cansaço, como pude vivenciar. Mas aí, esse é o primeiro, cuidar de si. Se eu não estou bem, né, se eu não estou bem, como eu vou cuidar da minha equipe, como eu vou cuidar dos meus alunos, como eu vou cuidar da minha escola, como eu vou cuidar da minha família? Eu preciso estar bem, cuidar de mim, ter paciência, ter resiliência, saber que esse é um momento novo para todo mundo. Não existe uma pessoa que vivenciou já um momento como esse. Então, a gente tem que cuidar, ter paciência, baixar a cabeça, deixar a chuva cair um pouco e depois erguer e continuar. Essas alianças e essas conexões, quem é que pode estar comigo nesse momento? Não é? Quem que pode estar, quem que eu posso pegar como exemplo, quem que eu posso pegar para me ajudar? E nós, no papel de coordenadores, de assessores, de direção, nós somos muito convidados a dar esse suporte. O diferencial. Qual é o meu diferencial? O que é que nesse momento eu faço bem? O que é que nesse momento eu posso fazer melhor? O que é que nesse momento eu posso trazer? O foco. Não é? O que é que eu preciso fazer agora? As coisas mudam. Antes, a gente, em novembro, dezembro, já tinha todo um planejamento do ano inteiro. E agora tudo mudou. Qual é o meu foco? O que é que eu vou fazer agora? Entender que agora, menos é mais. A gente precisa ter uma redução nesse foco que era grandioso para pegar pequenos focos e poder fazer. A autoestima, não é? É uma frase que ela está sendo dita por muitas pessoas em muitos momentos. O feito é melhor do que o perfeito. Então, às vezes, a gente deixa de fazer as coisas buscando a perfeição, mas o feito é melhor do que o perfeito. E o que eu faço? É bom. Gente, é preciso entender, nesse momento, sobre os meus alunos. O que é que eles pensam? O que é que esses meus alunos pensam? O que é que eles gostam? O que é que eles estão assistindo? Sobre o que é que eles comentam? Tentar fazer um ensino híbrido nesse momento, ou remoto, a gente tem uma grande dificuldade. A gente compete com aplicativos, com programas, com recursos que são muito atrativos para esses jovens, que são muito atrativos até para nós. Então, como é, como é que eu vou mapear
do que é que meus alunos gostam, o que é que eles estão pensando, o que é que eles estão assistindo. Eu preciso pensar e entrar um pouco nesse mundo desse meu aluno para saber até que ponto eu posso trabalhar nesse modelo, né? Essa frase eu ouvi muito durante toda a minha vida profissional. O aluno é digital, o professor é analógico. Mas eu pergunto, será, gente? O que nós estamos vendo nesse momento é que todas as pessoas, na verdade, elas têm uma dificuldade com o mundo digital. Esse meu aluno, que era digital, ele tem dificuldade em acompanhar as aulas em muitas ferramentas, muitas vezes não tem acesso, muitas vezes o único recurso é o celular, às vezes nem isso. Então, será que realmente essa frase, atualmente, ela se enquadra? Todos nós estamos passando por dificuldades de vivenciar esse novo universo digital. E aí a gente precisa fazer, conhecer, e esse é o objetivo do que eu quero falar com vocês hoje aqui, é trazer algumas ferramentas, não é, que a gente pode estar utilizando nosso apoio agora, nesse momento. Então, esse ensino remoto, esse ensino à distância e o ensino híbrido, ele depende de tecnologias digitais, mas elas estão acessíveis? Estão acessíveis a todos? Essa é a primeira coisa que a gente tem que pensar, para pensar nos recursos, para pensar em que, como, em que estratégias a gente vai utilizar nesse momento. Gente, como biólogo, eu não posso dizer que eu sou uma pessoa otimista de achar que tudo vai voltar ao normal. Eu acho que a nossa tendência é pensar em uma nova visão de mundo, em um novo momento, em um começo de uma nova história. Então, uma coisa eu tenho certa, e a BNCC já trazia isso, não é? Essa parte digital, essa parte tecnológica, ela precisa entrar cada vez mais na escola. E ela precisa estar alinhada com a nossa estratégia de ensino. Né? Então, eu quero mostrar para vocês que alguns alunos que não tinham esse momento de conexão começaram a mandar atividades, né, via foto pelo WhatsApp, quando conseguiam a conexão muitas vezes. Mas problemas todos nós já temos muito. Então, vamos falar de estratégias. Tá? Essa aí é um trabalho que a gente precisava acompanhar, a discussão era germinação e crescimento da planta, fatores que influenciavam na germinação, e aí os alunos iam fazer um acompanhamento. Isso aí é o trabalho deles em casa, eles mandando foto, ó, mandando o registro do lado esquerdo da tela, vocês veem o registro, ele acompanhando dia a dia, ali o feijoeiro que ele plantou, mostrou que estava fazendo atividade, e já, vocês estão vendo esses coraçõezinhos aí, vocês já vão ver que alguns recursos nós discutimos com esses alunos e com os professores de uma forma geral da escola de como fazer. Tá? Aqui eu vou mostrar para vocês... Trabalho de ciências, transformações de energia. Ao ligarmos a televisão, a energia elétrica é transformada em energia sonora. A ideia nesse slide anterior era que a aluna pudesse fazer uma apresentação sobre o tema para fechar. Nós começamos a entender que muitas vezes fazer com que o aluno falasse sobre o assunto poderia ser uma estratégia avaliativa para nós também. E fazer com que ele entrasse também naquele momento de dificuldade que nós estávamos vivenciando. Aqui é um outro trabalho que eu vou passar para mostrar para vocês. Oi, meu nome é Letícia Viana. E hoje eu vou apresentar os tipos de energia. Ela já desenvolveu uma outra estratégia, que era apresentar aí pela televisão de casa, não é? O trabalho, ela fez os slides, apresentou na televisão de casa. Esse outro slide aqui, gente, um aluno, eu estava na hora da aula discutindo sobre fermentação, sobre fungos, desenvolvimento dos fungos, e em um determinado momento eu falei que o fermento para pão era um fungo, e aí o aluno perguntou como é que
que aquilo funcionava. E ele tinha fermento em casa, então a sala estava cheia, não é, aí, de alunos, e ele foi lá, pegou um pouco de água morna, um pouco de açúcar, colocou o fermento dentro do copo e ele estava mostrando. Eu descobri, então, que dentro da área que eu estava trabalhando, que era ciências, era possível realizar experimentos à distância, cada vez mais propor que os meus alunos colocassem a mão na massa, dentro daquele trabalho que eu falei para vocês no começo, que era fazer estratégias de ensino diferenciadas dentro dessa área. E aí, o aluno foi e mostrou para todo mundo, de repente, outros estavam fazendo. Então, foi uma espécie de aula prática de ciências dentro do ambiente virtual. Gente, as primeiras experiências de ensino que eu, particularmente, que hoje tenho 40 anos, lembro, eram as teleaulas, as correspondências, né, como eu coloquei aí na imagem para vocês. Não é? O Telecurso 2000, e aí, nos Correios, a gente tinha uma correspondência que a gente pegava e fazia um curso. Elas funcionavam? Eu quero dizer que eu conheço muitos profissionais que se desenvolveram nesse tipo de estratégia. Depois começou uma grande discussão e uma grande crítica diante desse tipo de ensino. E agora a gente volta a necessitar de estratégias de ensino à distância, não é? Então, vamos falar um pouco sobre como avaliar esse processo que nós estamos vivendo agora no momento. Então, eu mostrei para vocês algumas estratégias. Eu acho que uma coisa que nós precisamos pensar nesse momento é que a gente tem que se despir de todo o preconceito, de todos os pensamentos, de tudo que a gente viveu, e começar a viver essa nova história, esse novo momento, não é, da gente, esse novo momento que nós estamos vivendo. E aí eu passo agora para utilizar alguns recursos da neuropsicologia que fala da aprendizagem, né, de como o ser humano utiliza. Então, para a neuropsicologia, essa aprendizagem, ela utiliza esse modelo de 5 partes: a sensação, a percepção, a formação de imagem, a simbolização e a conceituação. Na sensação, esse processo é quando a gente vai começar a utilizar os nossos sentidos para aprender. Então, esses alunos, como eu mostrei para vocês, eles foram convidados a botar a mão na massa, pegar um pouco de terra. Quem morava em apartamento e não tinha terra, pegou o algodão, acompanhou o que é germinação, viu a semente. Eles utilizaram vários sentidos para realizar aquele trabalho, aquela aprendizagem, para construir aquela aprendizagem. A percepção é o que acontece quando essa sensação ela é percebida de forma consciente. Aquilo que eu estou fazendo, eu começo a ter consciência. Não adiantava eu colocar slides lá no Google Meet falando sobre germinação, quando eles poderiam, todo mundo tinha feijão em casa, ou tinha milho, e falar desse processo. Então, eles, além de sentirem esse processo usando os sentidos da visão, da audição, eles começaram a tocar e começaram a perceber aquele aprendizado. A formação da imagem é quando essa sensação e essa percepção, elas contribuem para a construção de uma nova imagem. E aí, a simbolização é quando aquela sensação, eles começam a se transformar em símbolos e palavras. Os alunos assistiram aquele momento online, depois eles foram realizar aquela atividade em casa, depois eles começaram a construir a imagem, porque eles viram o processo acontecendo. E me perdoem se aqui eu falo muito de ciência, gente. Me perdoem, mas assim, eu vou trazer estratégias para as diversas áreas do conhecimento. A simbolização, né, eles começaram a poder apresentar, mandavam um vídeo, mandavam uma imagem, mandavam um desenho. E a conceituação é quando o cérebro organiza essas informações para facilitar o acesso futuramente. Então, futuramente, eles vão poder trazer esses conceitos que nós utilizamos. Nós falamos dessa aprendizagem ainda para a neuropsicologia, uma aprendizagem presencial, uma aprendizagem que está acontecendo dentro da escola, mas que nós podemos ter a experiência de fazer de forma remota, não é? Eu moro no Ceará, eu sou cearense, sou de Fortaleza, e aqui as aulas ainda não voltaram, tá? Então, nós precisamos ainda utilizar esses recursos digitais. Gente, isso aqui é outra forma que... particularmente utilizei para o meu trabalho, que foi desenvolver vídeos.
Tá? Eu vou colocar um pouco para vocês verem. Importância no dia a dia. Eles são retirados do seu local de origem para a produção de diferentes materiais. Eles podem ser utilizados para fazer calçamentos de ruas, transformados em materiais de construção, como cimento, como vidro. Esse aqui foi um outro vídeo. Então, assim, nesses vídeos eu também tentava associar aqueles conhecimentos que eu estava trabalhando em sala de aula com esses vídeos, com vídeos que eles pudessem também acompanhar. Aqueles alunos que não tinham acesso às salas virtuais poderiam também estar assistindo às videoaulas. Veja que na videoaula eu coloco imagens, não é? Coloco imagens, coloco pequenas frases, para tentar fazer com que o aluno também tivesse uma vivência, um outro momento, não só vendo slide, mas podendo ver movimento durante esses vídeos. Eu quero dizer para vocês que eu também nunca tinha feito vídeo na vida, né? No máximo vídeo no celular das minhas filhas, dos meus animais. Mas eu passei a buscar estratégias de construção e edição de vídeo. Esse aqui foi um outro vídeo. Durante a nossa vida, a gente vai aprender que cuidar da terra é importante, porque de lá vem o arroz, a batata, o trigo para fazer o pão que a gente come. A gente vai aprender que cuidar da água é muito importante, porque a gente precisa de água todos os dias. Esses vídeos, gente, eu estou mostrando para vocês, não só porque foi possível fazer o vídeo, para uma pessoa que nunca tinha editado vídeo, nunca tinha feito vídeo-aula, mas como também são estratégias, eu vou falar a partir de agora, nesse momento da minha fala, dessas estratégias e recursos gratuitas. Todas as imagens que vocês viram nesse vídeo, e contabilizando, já foram produzidos mais de 50 vídeos, todas as imagens são imagens gratuitas disponíveis na internet. Né? Tinha-se esse cuidado de buscar imagens gratuitas no vídeo para evitar que pudesse ter algum problema na hora de divulgação. Alguns vídeos precisavam estar no YouTube, com a política do YouTube, então a gente começou a buscar bancos gratuitos de imagens. E aí, vamos falar um pouco desses recursos. Né? Eu começo falando um pouco aqui dos recursos de blog, o Wix, o Webby, o Blogger, né? Então, são recursos de blogs que podem nos ajudar no contato com os professores, com os alunos, contato com as escolas. Então, muita gente já faz uso desse recurso. Muitas escolas que eu acompanho, elas já fazem uso do blog. Lá também, ele pode ser utilizado, assim, a ideia que eu posso utilizar esse blog para passar trilhas de aprendizagem, uma estratégia de metodologia ativa, onde eu possa colocar a sequência dessas atividades lá e o aluno possa acompanhar. Lá eu posso colocar vídeo, lá eu posso colocar texto, lá eu posso colocar um questionário. Então, o blog é uma boa pedida hoje para aumentar esse contato, não é? Não só com os professores e a coordenação, como com os professores e os alunos. E todas essas estratégias, gente, que eu vou falar aqui, dizer para vocês que são gratuitas. Todas essas estratégias, se tiver alguma paga, eu falo. Mas são estratégias gratuitas que nós podemos usar. Claro, a gente precisa trabalhar com um sistema que seja confortável para todo mundo. Então, principalmente nós, professores, precisamos utilizar desses recursos gratuitos. A próxima estratégia é a estratégia de vídeo, tá? Que eu vou falar para vocês. Eu, particularmente, utilizo o iMovie, eu utilizo todos esses vídeos, eu faço no iPad, tá? Esse link que está embaixo de roxo. Mas tem o Clips aí em cima, o Canva está com estratégia também para você poder fazer pequenos vídeos, o Loom, que é para você também fazer vídeo-aula gratuito, e o Screencastify. Esse Screencastify, do lado direito, embaixo, rosa, ele é uma extensão do Google, que você instala no Google Chrome, e você pode gravar as videoaulas. Você pode apresentar o slide, você aparece de um lado, e depois o vídeo fica salvo no seu equipamento. São estratégias de vídeo.
Aqui eu estou falando de outras estratégias. Esse Google Play Games, que a gente está no canto superior esquerdo, eu vou falar que é uma outra estratégia de vídeo. Esses aí, ó, o Pixton, o Flipaclip e o Tontastic, são estratégias para fazer desenhos animados. Então, gente, eu vou sair um pouco aqui da minha apresentação e vou mostrar aqui para vocês, ó, o Pixton, que você pode fazer alguns quadrinhos. Eles têm planos pagos, mas eles têm planos que você pode fazer gratuito. Então, aqui é possível fazer desenhos, é possível fazer quadrinhos, tá certo? O Tontastic, ele está disponível tanto, ele é um aplicativo que está disponível tanto para iOS como para Android, que é esse do canto superior direito. E também ele já tem alguns roteiros de quadrinhos prontos. Você pode criar um personagem desenhando com o dedo na tela ou usar os personagens que estão nesse programa para criar histórias. Tá? É muito legal para fazer, principalmente quando a gente está trabalhando com educação infantil, Fundamental 1. Mas também professores até do ensino médio já utilizaram essa ferramenta. O Flipaclip também está disponível tanto para Android quanto para iOS. E você pode fazer desenhos animados. Ele é super intuitivo. Você vai fazendo o desenho e ele já mostra qual o próximo passo que você tem que desenhar. Também são estratégias gratuitas. Gente, quando eu falo do Google Play Games, como é que funciona? Você coloca um jogo qualquer, como tem aqui o campo minado. Tá? Eu vou tirar um pouco aqui a tela para ficar mais fácil de mostrar. A gente tem aqui um campo minado. E aí, nesse campo minado, que é o jogo, eu boto aqui gravar o jogo. Eu clico nessa câmera bem aqui em cima, ó. E aí ele vai para gravar. Eu posso gravar em alta definição, aqui em HD, ou posso gravar na pequena definição. E aí, aqui eu clico em iniciar. Ele vai mostrar essa tela aqui, vocês estão vendo meu rosto aqui, mas ele ainda não está gravando. Aqui é o botão de gravar, ó. Aqui eu posso tirar a minha câmera ou deixar. E aí, depois que eu faço isso, eu volto lá no meu telefone e abro um arquivo que está nele. Eu abri aqui um arquivo em PDF. E olha só o que é possível fazer. Aqui, gente, eu posso mover aqui o cursor, ó. E posso começar a falar, veja aqui nessa imagem aqui, ó, que a gente está vendo. Vamos aqui fazer essa questão 1 aqui. Vamos lá, eu movo e posso estar orientando o meu aluno, ó, veja aqui nessa imagem, não é? De acordo com o que eu vou gravando e passando aqui no PDF. É só deixar ele aberto aqui no celular. A estratégia do Google Play Games para poder fazer os vídeos, né? Deixa eu só voltar aqui para vocês, que é esse aqui da parte superior esquerda. Essa estratégia foi muito utilizada por colegas que só tinham, naquele momento, o celular e precisavam utilizar para muitos recursos. E aí era uma demanda das escolas ter algumas aulas gravadas em vídeo para que alguns alunos que tinham alguma dificuldade pudessem acompanhar esses vídeos, e aí a gente descobriu essa ferramenta também gratuita, que pode se fazer uma videoaula já com PDF, enfim, é uma estratégia muito interessante. Gente, o próximo passo aqui são estratégias para fazer quiz, para fazer atividades interativas com os alunos, de quiz, de questionários, que também, em muitos casos, podem ser utilizadas como avaliação, como modelo avaliativo, visto que aqui, nessas ferramentas, eu posso saber qual a resposta que meu aluno respondeu, o que é que ele está colocando, se está certo, se está errado, fazer um levantamento estatístico desses alunos. Então, aqui eu trago essas ferramentas, o Pickles. Esse é o que eu particularmente menos uso, mas ele é um recurso, e eu faço questão de trazer algumas que eu não uso muito, até para que vocês possam escolher e ter o máximo de
ferramentas, né? O próprio Moodle, que tem, que é gratuito e eu posso colocar lá. O Kahoot. Gente, o Kahoot, ele dá para você fazer games com os alunos. Esses games, você pode colocar diversos tipos de possibilidades, mas pode colocar verdadeiro e falso, pode colocar múltiplos itens. Eu trago o Kahoot, embora eu não use muito, porque ele é um recurso que trava muito. Tá? Sempre que eu busquei fazer isso em muitas turmas, eu notei que em alguma e outra ele travava. É o Google Forms, né, o formulário do Google, que é também uma ferramenta gratuita que nós podemos utilizar. O Quizlet. O Quizlet, ele tem tanto quiz, que é esse site aqui, ó, o Quizlet, como ele tem cartões, ó, que eu posso fazer para os meus alunos cards, ó, como revisão. Então, vejam que ele tem um layout bem de rede social. E esse aqui é o quiz, ó. O quiz, essa aqui é a minha conta. Eu estou entrando aqui na internet ao mesmo momento, né? E na minha conta eu já tenho aqui alguns quiz que eu fiz com os meus alunos, tá? Eu posso fazer isso aqui com eles online, como eu posso deixar para eles entrarem no quiz e poder estudar, poder fazer em casa. Gente, esse recurso do quiz aqui, ó, ele é um recurso que vocês também têm aplicativos para o celular. Né? A gente pode baixar o aplicativo e utilizar. Então, aqueles alunos que não assistem aula de computador, eles podem utilizar esse recurso como um aplicativo no celular. Vamos para frente. O Google Expeditions, né? Ele é muito interessante, esse aplicativo aqui, porque ele tem condições de você ser utilizado para algumas disciplinas, e eu vou mostrar um pouco dele aqui. E o Google Podcasts, né? Vamos passar aqui, eu vou mostrar aqui o Expeditions, ó. Aqui no Google Expeditions, você tem alguns recursos prontos de visitas, ó. Deixa eu parar esse aqui, peraí. Eu vou mostrar um a um aqui. Então, no Google Expedições, ó, você tem várias áreas aqui em cima, arte, cultura, paisagem, ciências. E aí, vocês podem criar um roteiro de visitação com os alunos, abrir uma sala dentro desse aplicativo, também disponível para iOS e Android, ó. Você pode fazer em realidade aumentada. E aqui, você, criando uma sala, você manda um código para os alunos e quando ele entra, você consegue dar aqui a sua aula, orientando os alunos que vão acompanhar o que você está falando aqui nesse momento. Aqui, o Google Podcasts, a gente também tem muita coisa interessante que pode ser utilizada em aula, né? Ele tem já vários podcasts em várias áreas. Eu aqui coloquei algumas, ó, de cultura, ensino, negócios, que nós podemos explorar e trazer em sala de aula. Também uma ferramenta gratuita disponível para qualquer sistema operacional. Olha só, histórias infantis, livros que amamos. Então, tem alguns recursos aqui que podem ser utilizados em sala. Esse FabApp e o ISUL, são ferramentas que eu vou falar agora sobre esse FabApp é a fábrica de aplicativos, para desenvolver aplicativos para celular. E o ISUL é uma revista virtual, onde eu posso estar colocando nessa ferramenta, no ISUL. Vou mostrar aqui para vocês também. Aqui a fábrica de aplicativos. Então, você pode criar aplicativos gratuitos sem precisar de programação, tá? Como ele está falando aqui. E você, querendo uma versão gratuita, você pode lançar seu aplicativo com algumas propagandas durante o aplicativo. Mas também tem versões pagando um valor que você tem o seu aplicativo sem essas propagandas. Então, é esse o site, fábrica de aplicativos, tá? E o ISUL é um site de revistas virtuais que vocês podem publicar. Vocês podem publicar aqui, ó, trabalhos, textos,
enfim, com uma conta gratuita e que também vocês têm para aplicativos, vocês podem publicar esses trabalhos aqui e com o link, socializar esse link e as pessoas terem acesso a essa revista, ou a esse trabalho, ou a esse PDF, enfim, publicar lá para ficar também salvo, ou no blog, como eu falei anteriormente. O Google Science Journal é um aplicativo interessante, esse que está no canto superior esquerdo, que também ele é gratuito e ele serve como diário de campo, né, para as áreas de ciências, física, química, biologia. Ele é um bom recurso para compartilhar com a turma alguns aprendizados e também alguns possíveis experimentos realizados com os alunos. A Khan Academy também, um arsenal de aulas e diversas áreas também gratuitos, vídeos, aulas, exercícios, que podem ser uma ajuda, um suporte ao professor na hora do seu trabalho. O Google Earth, né, que para poder explorar a parte de geografia, a parte de ciências, está muito utilizado, é um aplicativo que tem também muita utilidade, embora ele seja um tanto quanto pesado. E o Google Arte e Cultura, né, que permite visitação a museus, visitação a obras, que também podem ser utilizadas nas diversas áreas. Gente, esses aqui são os recursos que eu utilizo para coletar vídeos e imagens gratuitas para fazer aqueles vídeos que eu mostrei para vocês. Tá? O Pixabay, esse verdinho aí do lado esquerdo, e o Pexels, que é um dos que eu mais gosto, do lado direito. Nesses sites, vocês podem baixar vídeos e também imagens gratuitas para poder elaborar seus materiais. Então, lá vocês podem pesquisar imagens vetoriais, ilustrações, fotos. São recursos muito bacanas que vocês podem estar utilizando. O FreePic, aí também, ele tem imagens pagas, mas também tem imagens gratuitas, que também são de extrema ajuda na hora de selecionar algumas imagens para poder fazer algum trabalho, não só vídeos, mas também imagens para material didático que a gente queira construir, um cartaz da escola, todas ferramentas gratuitas. Esses são sites para baixar vídeos, né? Ou sites, não, aplicativos que ajudam a gente a ter o vídeo no nosso celular. E aqui, gente, falar um pouco sobre as redes sociais. Eu, particularmente, esse que vos fala, não uso rede social há quase 2 anos, por motivos pessoais, assim. Mas que também, quando eu comecei falando, o que é que esses alunos pensam, o que é que eles gostam, o que é que eles assistem, o que é que eles escutam, hoje as redes sociais, elas podem estar ao nosso apoio, como nossos aliados, nesse momento de ensino. Então, aquele vídeo da aluna que estava apresentando o trabalho, ela fez aqui por essa ferramenta do TikTok, que está sendo muito utilizado hoje em dia. O próprio Instagram, onde eu posso ter comunicados curtos com meus alunos, vídeos curtos, aulas curtas. Aqueles vídeos que eu mostrei para vocês são aulas de, no máximo, 5 minutos. Mas tem aula de 1 minuto, aula de 2 minutos, além de lives que podem ser realizadas na ferramenta, para estreitar esse vínculo com os alunos, não é? O Sparkle, esse lado direito superior, é uma rede social nova, não é? E é interessante porque você também pode criar um perfil e deixar armazenado lá algumas aulas com os alunos, alguns comentários, alguns tira dúvidas. E também, no caso do nosso, né, de vocês coordenadores, também estreitar o vínculo também com esses professores. O Facebook também permite tudo isso, e o próprio YouTube, né, que também serve de apoio com muitos professores e profissionais da educação que hoje estão colocando e compartilhando o seu tempo com a gente, com suas experiências aí na rede, tá? Então, por que não, não é? Utilizar a rede social como uma estratégia de ensino, de aprendizagem, de estreitar esses laços, de estar trazendo esse contato com o meu público. Bom, gente, eu sei que existem muitas outras ferramentas. De antemão, eu peço
Até desculpas para quem já utiliza essas ferramentas. Deixa eu tirar aqui minha tela. Para quem já conhece, para quem já faz o uso, mas a ideia era realmente compartilhar um pouco do meu trabalho com vocês, do que eu estou fazendo, do que eu estou utilizando para orientar os professores como estratégia. Fico aberto por e-mail para tirar dúvidas de qualquer ferramenta, assim. Todas elas são muito intuitivas para o seu uso, mas eu fico aberto, né, por e-mail para qualquer discussão. Eu sei que não é um momento fácil, eu sei que desenvolver competências para utilizar essas ferramentas também não é tão fácil. Eu busquei ferramentas simples, que eu mesmo fiz o uso, que eu mesmo aprendi a usar, e é isso que eu queria conversar, ter essa conversa com vocês hoje aqui. Agradecer a todos vocês, agradecer à equipe por ter me convidado para esse momento. Espero poder ter contribuído com vocês. Muito obrigado, gente. Mardônio. Professor Damião, seu mediador. Nós estamos aqui com algumas questões propostas pelos nossos, vamos assim dizer, internautas, pelos nossos colegas que estão participando. Eu queria saber se é possível colocá-las para você. Algumas são apenas comentários, outras são questões mais diretas. Com certeza, estou à disposição, professor. Vamos lá, eu vou então, caríssimos, colocar duas questões. Primeiras, eu vou começar das questões mais fáceis para as mais difíceis, vou assim dizer, para preparar o meio de campo, né, Mardônio? Mardônio, aqui nós temos... Eu queria, inclusive, agradecer as mais de 130 pessoas que estão nesse exato momento participando conosco. Tem uma pergunta aqui que traz logo a seguinte reflexão. A pergunta é a seguinte. Professor, o Google Games não tem no iPhone. Qual aplicativo teria essa mesma função em outro tipo de aparelho? Bom, gente, para o iPhone, vocês têm... Eu vou só compartilhar de novo aqui a minha tela, tá certo, professor? Para poder mostrar esse aplicativo. Quem trabalha com iPhone tem essa possibilidade... Deixa eu ver aqui, cadê? Só um momento. Esse aplicativo aqui, ó. Para o iPhone, para fazer os vídeos, essa estratégia, vocês têm o Clips e tem o iMovie. O iMovie, ele é um pouco mais delicado, porque você tem que colocar a imagem, colocar o PDF no próprio arquivo, no próprio aplicativo. Mas tem o Clips também, que é para iPhone, tá? Pronto. Qual é a próxima? A próxima é a seguinte. Aliás, não é uma pergunta, é mais um elogio. Depois eu vou e lanço a pergunta do outro colega. A Ferreira aparece aqui como Ferreira. Eu não sei se é sobrenome, se é nome efetivamente. Mas o Ferreira diz o seguinte. Professor, queria parabenizá-los pela sua grande postura ética em não apresentar o rosto das crianças que estavam aí na, como matéria, como instrumento, como objeto de seu trabalho. Parabéns. Agora tem um outro colega aqui, que esse parece que é um pesquisador da área de história, viu? Ele faz assim, professor, o senhor fala muito em estratégia. Estratégia. Qual é a diferença entre estratégia e tática? Bom, estratégia é tudo... Eu vou falar da minha visão pessoal. Estratégia é tudo que eu tenho, que eu posso utilizar. A tática é aquela que eu realmente vou utilizar para desenvolver a minha estratégia. Tá? E o recurso é tudo que eu tenho disponível para poder utilizar. Beleza, parabéns. Aqui temos mais duas questões. Uma de uma colega aqui ligada ao Magrela, diz, professor, a gente está sabendo que a escola foi para dentro da casa e a casa não virou escola. Que orientações o senhor daria para tentar transformar essa escola, essa casa em escola? Certo. Eu acho, gente, que uma coisa que eu sempre defendi no meu papel de assessor pedagógico e consultor educacional
é que a gente precisa também ter uma escola de parentes, escola de pais. Eu sempre defendi isso, porque não adianta a escola tentar trazer estratégias de ensino, não adianta a escola tentar fazer todo o seu trabalho sem que os pais entendam o que é esse trabalho, sem que os pais possam participar disso. Então, muitas escolas já fazem isso, já trazem os pais para dentro da escola, já fazem. Mas eu acho que, nesse momento, é importante que esses pais também sejam educados. Porque, gente, quem é pai e mãe sabe que não é fácil. Eu, particularmente, tenho duas filhas, precisava estar dando aula, estar dando atenção. A escola também estava lá, acompanhar esse desenvolvimento. Então, dentro desses recursos que eu trago hoje, que a gente pode estar utilizando, a família toda vai estar participando. O retorno que eu tive de algumas escolas foi que, na hora do vídeo, a família toda assistia juntos, não é? Mas eu acho que a gente também, como eu falei no começo, às vezes tem que baixar a cabeça, deixar a chuva cair na nuca, até que a gente levanta, respira e continua. Esse trabalho com a família nunca foi, nunca será fácil, a gente sabe. Se a gente pensar, um dos grandes problemas da educação é porque os diferentes atores dessa educação, eles acabam não dialogando como deveriam. Vejam só, direção com coordenação, coordenação com professor, professor com aluno, aluno com pais. A gente não tem ali um fluxo de comunicação que é sempre 100%, e isso dificulta. Então, a escola entrou em casa, mas também é preciso respeitar aquele momento de ser escola, aquele momento de ser casa. Eu acho que é isso. É respeitar os momentos, é respeitar os limites, porque senão a gente acaba não cuidando de si. Aquela primeira coisa que eu falei. Beleza, eu vou fazer então, meu caro Mardoni, mais uma, na verdade, uma reflexão de uma colega, Josiane Carvalho. Ela diz assim: a verdade é que a maioria dos nossos alunos tem um só telefone. É também o telefone do pai ou da mãe, que normalmente levam para o trabalho. E aí o menino, a menina, acaba ficando sem acesso à internet. Essa, aí ela faz a reflexão, uma realidade dura que a pandemia nos revelou de modo muito mais escancarado. Era já uma verdade, mas a gente não tinha ou não falava dessa verdade. Qual a sua opinião sobre isso? Essa realidade é uma realidade que incomoda e que dói em muitos de nós, de alunos realmente que só têm um telefone. Entre esses alunos que eu precisei pegar essa aula, muitos tinham isso, né? Muitos durante a aula caí porque alguém ligava para o pai e ele perdia a conexão com a aula. Mas o que a gente pôde fazer, e a ideia de trazer muitos recursos é essa, foi o seguinte: já que ela tinha dificuldade de acompanhar a aula por causa do celular do pai, ela recebia um vídeo que ela poderia assistir num outro momento. E os pais eram orientados a aproveitar esse outro momento para apresentar aquele material. Então, a minha opinião é que não é fácil. Realmente, nós fomos apresentados a uma realidade que a gente não via. Muitos professores também só tem um telefone, às vezes não tem o recurso. Alguns professores sequer têm internet no telefone, não tem smartphone, tem um telefone, um celular que não é smartphone. Mas a gente tem que trabalhar com o que a gente tem, né? Como acho que Josefina falou no começo, professores que visitavam a casa dos alunos com material impresso, que visitavam com aquilo. Eu tive colegas que fizeram suas aulas, gravaram um CD e foram deixar, mas o aluno também, às vezes, não tinha mais um DVD, não tinha como assistir. Enfim, a gente tem que utilizar o recurso que aproxima mais. E eu acho que aí é que está o papel dessa equipe, né, de coordenação, professor, direção. Como é que a gente vai poder otimizar e facilitar esse processo? O que é que a gente vai ter para isso? Tá? Mardoni, eu vou utilizar aqui uma última realmente fala, inclusive essa colega que está fazendo a pergunta aqui, ela disse que participou de uma formação nossa no Centro de Formação, onde eu, Damião, falei de um negócio chamado TPL, que era Trava Psicológica de Liderança, e também de PLA, que era o Preconceito Limitador da Aprendizagem. Ela pergunta: você acha que os nossos coordenadores hoje têm esse tipo de dificuldade no sentido de liderar, ou também os professores às vezes tem essa dificuldade de querer aprender o novo, há uma certa resistência? Como é essa realidade aí pelo Ceará? Ela pergunta.
Tá, essa realidade, gente, assim, eu trabalhei sempre com escolas norte e nordeste, né, enfim. Eu acho que essa é uma realidade que é cultural da gente, do Brasil, eu acho. Mas por que que ela é cultural? Na verdade, a gente sempre foi acostumado, no processo, a ter sempre alguém dando a mão. Então, veja só, o aluno, ele chega em sala de aula e o professor já diz tudo o que ele tem que fazer, né? Muitos desses alunos que vocês viram aí, aqueles alunos apresentando seus vídeos, eles tiveram dificuldades porque nunca apresentaram algo antes. Então, a aula tinha muito aquela visão do professor falando e ele recebendo. Também, a gente tem essa questão, eu acho que tudo que você falou tá relacionado. O professor tem essa dificuldade, o coordenador também tem essa dificuldade. Essa dificuldade, ela é cultural, sabe? O professor, às vezes, ele acha que tem que dar aquele momento e pronto. Eu já ouvi de colegas dizendo, a minha aula é X reais, então eu só vou dar X reais de aula. Isso a gente sempre já convive. Mas eu acho que a partir do momento em que a gente traz esse diálogo, e esse é um momento interessante, porque tudo está diferente, tudo está novo, e a gente pode ampliar esse diálogo. Eu acho que, acima de tudo, a gente tem que fazer com que as pessoas entendam a sua posição nesse processo de ensino-aprendizagem. Não é porque eu estou como professor que eu não vou poder contribuir com o meu coordenador. Não é porque eu estou como coordenador que eu também não vou poder contribuir com o meu professor. Sabe? Então, assim, esse trabalho que eu desenvolvo nas escolas é muito isso. Assim, eu levo o recurso que o professor pode utilizar para facilitar a sua aula. A partir do momento em que eu entrego para ele o recurso e que eu posso mostrar, apresentar sempre de forma muito prática, eu também posso dizer, olha, se eu fiz com você e se eu fiz sozinho, você também pode fazer. Vamos lá, me dá esse retorno. E tem funcionado muito bem nos últimos anos, gente. O professor, quando ele recebe esse momento de formação, ele passa a desenvolver. Claro, alguns, num trabalho de 10 anos, nunca desenvolvem. Mas essa é uma realidade que eu acho que é cultural. E como quebrar, a gente tem que caminhar muito em relação a isso. Tá? É mudar a forma como fala. Se eu falo uma vez e deu certo, tentar mudar a forma. E entender que algumas pessoas, para mudar, levam muito tempo. A evolução das espécies, que Darwin tanto fala, ela leva milhares de anos. Né? Então, é paciência, é resiliência. E água mole e pedra dura, tanto bate até que fura. Vamos tentando. Ok, meu caro Mardônio, nós aqui do Centro de Formação, e faço isso em meu nome como coordenador pedagógico, mas também de toda a equipe, agradecemos imensamente a sua disposição em colaborar com esse momento dessa nossa primeira jornada. Já lhe adianto que a gente tem a pretensão de convidá-los para outros eventos. Vamos estreitar essas relações entre o Piauí e o Ceará e o Piauí. E me despeço falando para todos os nossos professores, dizendo que nós aqui do Centro de Formação, Mardônio, estamos com um propósito de desenvolver formações que não sejam aquelas formações prescritivas, que digam o que o professor tem que fazer, mas que sejam formações que trabalhem com o professor e não para o professor. É ter o professor, é ter o coordenador como aliado, desenvolver perspectivas que sejam de fato colaborativas para que a gente faça juntos. É usar uma expressão comum lá da linguagem indígena que a gente traz aqui para o nosso português, que é o batiricom, que é o mutirão, que é fazer juntos, fazer com as mãos, fazer todos no mesmo perspectiva, né? Então, nós agradecemos imensamente a sua colaboração, nos despedimos desse primeiro momento e passamos aí a agradecer de modo muito particular aos mais de 120 colaboradores que, nesse instante, estão discutindo, interagindo, fazendo da nossa jornada pedagógica uma jornada plena de sucesso. Muito obrigado, suas considerações finais, grande abraço. Eu só tenho a agradecer, tá? Agradecer a possibilidade de estar aqui conversando, compartilhando, e me coloco à disposição, mais uma vez, para quem quiser conversar um pouco mais sobre isso, tirar alguma dúvida, fazer alguma crítica. O meu e-mail eu coloquei no começo, né? martonioliveira@gmail.com. E muito obrigado, professor Damião, e a toda a equipe, pelo convite, pela possibilidade, e espero vê-los em outro momento. Muito obrigado. Fique com Deus.
Obrigado, Mardoni. Grande abraço. Eu peço desculpas às pessoas que mandaram perguntas agora, ao final já, porque não dá para a gente repassar, mas o Mardoni deixou o e-mail. Nós vamos passar algumas dessas questões para o e-mail do Mardoni e ele certamente vai respondê-las. Grande abraço, obrigado, até mais.
Espera aí só um instante. É, no caso, eu fecho a Olá, eu ainda não estou vendo aqui no YouTube. Eu estou vendo você, Érica, aqui. É, então, bom dia a todos. É, estamos de volta com a nossa programação da primeira jornada pedagógica do Centro de Formação Antonino Freire, Teresina, Piauí. Então, dando continuidade à nossa programação, nós vamos dar as boas-vindas à professora Ivanilde Oliveira de Castro, e vamos iniciar a palestra A Organização do Trabalho Pedagógico para o Planejamento das Aulas Remotas. Antes de mais nada, eu gostaria de fazer uma apresentação do currículo da nossa palestrante, dar as boas-vindas à palestrante, seja bem-vinda, que a nossa manhã seja ainda mais produtiva, depois dessa primeira palestra que nós tivemos com o professor Mardônio. Eu saí bastante inspirada e tenho certeza que essa próxima palestra também vai me inspirar bastante, assim como todos os presentes nesse encontro. Então, a professora especialista Ivanilde Oliveira de Castro de Araújo possui graduação em Pedagogia pela Universidade Federal do Piauí, especialização em Educação em Supervisão Escolar pela Universidade Estadual do Piauí, especialização em Educação Jesuítica, Aprendizagem Integral, Sujeito e Contemporaneidade. Possui experiência como professora da educação básica, da educação infantil ao ensino médio pela Rede de Educação Pública do Estado do Piauí, como diretora e coordenadora pedagógica da Rede de Educação Pública de Teresina, como supervisora pedagógica pelo Ministério da Educação, como diretora de ensino e aprendizagem e diretora de planejamento pela SEDUC Piauí, gerente regional de educação pela 18ª GRE, SEDUC Piauí. Também possui experiência profissional como assessora pedagógica do Colégio São Francisco de Sales, diocesano em Teresina, Piauí, e atualmente atua como coordenadora pedagógica da Escola Municipal Marcílio Flávio Rangel de Farias, pela SEMEC Teresina, Piauí. Professora, é com grande prazer que o Centro de Formação lhe recebe nesta manhã, e a palavra é sua. Bom dia. Bom dia, Érica. Bom dia a todos que estão nos escutando. Quero começar agradecendo o Instituto de Educação pelo convite, pela confiança, e o que nós esperamos também dessa uma hora e poucos minutos que teremos juntos é poder colaborar com os coordenadores que estão participando desse encontro, outros profissionais também, mas de modo bem especial os coordenadores pedagógicos, porque é desse lugar que venho falar com vocês nessa minha experiência como coordenadora pedagógica, que estou no momento na Escola Marcílio Flávio Rangel, essa escola da Rede Municipal de Teresina, e falando um pouco como é que está o nosso trabalho e como que nós temos nos organizado diante dessa situação nova que veio bater à nossa porta e que precisamos enfrentar e fazer da melhor maneira possível. Então, essa é a nossa proposta, colocar mesmo da nossa experiência. Eu vou compartilhar com vocês a minha tela e depois vamos ver se vai estar ok. Se tiver qualquer problema, a gente vai seguindo. Às vezes, o uso das ferramentas digitais nos trazem algumas questões de momento, marcando aquilo. Desculpa, a tela não é essa, tá? Deixa eu. Ela está aqui. Ok, vamos lá de novo. Fazer o compartilhamento. Vamos lá. Acho que agora vai dar certo. Pronto. Gostaria de saber se todos vocês estão tendo acesso a minha tela de apresentação. Tá ok, Érica, a apresentação?
Não estou ouvindo. Beleza, obrigada. Bom, então, como já falei para vocês, o que nós vamos conversar um pouco com vocês, até em decorrência mesmo do próprio tema da palestra que nos foi proposto, é como que nós temos organizado o nosso trabalho como coordenadora pedagógica para o planejamento e a execução das aulas remotas. Quero, antes de tudo, pelo próprio currículo que a Érica apresentou, acredito que alguns dos participantes desse evento sabem e já me conhecem como profissional da Secretaria de Educação do Estado, principalmente, né? Pois a minha atuação dentro da SEDUC tem sido já de alguns bons anos. E nessa experiência, nesse período de trabalho na SEDUC, nós tivemos a oportunidade de estar junto com diversos coordenadores pedagógicos, tanto de Teresina como de outras regionais que ficam fora da capital, inclusive como gerente regional também, que fui aqui na 18ª. Então, diante disso, eu me sinto bastante à vontade para conversar com vocês, porque um pouco do que eu vou colocar aqui pode ser novo, porque o que nós vamos falar é desse momento atual que estamos vivendo de maneira inédita, então é novo, mas já me conhecem bastante para compreender um pouco da minha própria fala, né? Já para compreender sempre a nossa intencionalidade na nossa fala. Então, vamos lá. Para iniciar essa conversa, nós pensamos em trazer um pouco de uma teoria que sustenta a nossa prática. Nós sabemos que toda prática ela é pautada em uma teoria. Essas teorias, muitas vezes, nós não precisamos, ou até acreditamos em alguns momentos, que elas não são muito presentes. Há momentos em que a gente pensa que está executando a nossa prática de maneira muito intuitiva, de maneira sem um respaldo nas teorias que, quando ouvimos outras pessoas falando. Na verdade, não existe nenhuma prática que não esteja subsidiada, que não esteja pautada em uma teoria. Essa é a minha crença. E quando nós vamos perceber, o que nós estamos colocando em prática está exatamente vinculado com aquilo que nós acreditamos. E dentre várias teorias, tem aquelas às quais a gente realmente se apega, pois nelas a gente acredita e vê como sendo o melhor caminho. Então, nós trouxemos primeiro o significado de coordenar, e nós pegamos tanto do Aurélio, como pegamos também da Infopedia, dentro um dicionário digital. E por que que nós trouxemos isso? Porque quando eu vou falar como que eu estou desenvolvendo o meu trabalho de coordenadora pedagógica, é importante que esteja muito claro para mim o que que significa coordenar. Então, nós trouxemos aí, no Aurélio, temos esse que eu destaquei, que eu trouxe esse significado, dispor segundo certa ordem e método, organizar, arranjar, ligar, ajuntar por coordenação. Na Infopedia, nós trouxemos esses três significados: dispor obedecendo a determinadas relações com vista a um determinado fim. Gosto muito desse significado, pois eu entendo que tudo que nós fazemos, ele precisa estar de acordo com a sua finalidade, a questão da intencionalidade. Eu não posso desenvolver uma ação sem saber qual a intencionalidade dessa minha ação. O que é que eu pretendo com ela? Então, esse é um dos principais significados para mim dentro da ação de coordenar. E aí vem mais organizar e orientar, arranjar ou dispor de uma forma harmoniosa. Nós trouxemos também algumas atribuições, sabemos que existem outras, mas que nós entendemos que são as principais atribuições dentro da função do coordenador pedagógico. Nós trouxemos aí como articulador, sabemos que a articulação é uma das principais
ações ou atribuições do coordenador pedagógico, articular as ações dos coordenadores, dos professores, articular a relação entre escola e comunidade, articular as relações entre alunos e professor. Então, todas essas articulações fazem parte do bojo do trabalho do coordenador pedagógico. Como formador, essa é uma das atribuições principais que nós temos, pois todas as nossas ações, junto aos professores da escola que nós trabalhamos, aqueles professores com os quais nós realizamos o nosso trabalho, qualquer ação, ela é formativa. Nós temos que estar sempre em mente que na relação coordenador-professor precisa estar incluído a afetividade, a confiança, mas nós, coordenadores, nunca devemos ser, digamos, totalmente informais, porque não existe informalidade na relação coordenador-professor. Se nós agirmos dentro da percepção de que aquele momento que nós estamos ali de maneira, às vezes, mais contraída, ele é um momento informal e, por isso, ele não gera formação, nós estamos enganados quando pensamos assim. Em qualquer momento, assim como a gente diz para os professores, que em qualquer momento, em qualquer circunstância, onde quer que ele esteja, ele continua sendo o professor e as suas ações, as suas atitudes, elas repercutem dentro da ação do coordenador pedagógico, também ocorre a mesma coisa. Agora, peço só um instantinho para eu fechar aqui a porta, que meu cachorrinho abriu. Só um instante. Desculpa, a porta não estava bem travada e ele querendo entrar abriu a porta. Coisas da vida doméstica, né? Nosso trabalho agora está meio misturado com esse ambiente doméstico e as coisas vão acontecendo meio que fora da formalidade do ambiente do trabalho. Vamos lá, então, o que eu estava colocando é isso. Nós somos, a priori, em qualquer situação, nós somos formadores. Então, nós podemos formar de maneira positiva e nós também podemos gerar formação de maneira negativa. E nós sabemos também que nós formamos mais pelas nossas atitudes, pela nossa postura, do que pela própria fala. Então, falar às vezes não repercute tanto, daí o nosso cuidado que temos que ter, pois essa atribuição de formador, tanto nos momentos em que essa formação é planejada, em que nós criamos a situação para a formação, mas também em qualquer outra situação. Transformador, nós precisamos compreender isso, de que através desse processo formativo, nossa intencionalidade precisa ser a de transformar, a de gerar situações mais favoráveis ao processo de ensino e aprendizagem, e o de mediador, pois é nosso papel gerar essa oportunidade, criar a situação de aprendizagem, de melhoramento da atuação pedagógica dos nossos professores. Então, como eles atuam como mediador entre o conhecimento e o estudante, nós atuamos como mediadores entre o conhecimento e o professor, que precisa estar no processo constante de formação. Nós trouxemos aí essa fala de Lima, Santos e Silva, do livro Coordenador Pedagógico, Os Desafios da Educação, que é oferecer a formação continuada dos docentes e, consequentemente, melhorar a avaliação da aprendizagem dos discentes. Então, eles trazem essa como uma das principais atribuições. Em uma palestra de Renato Casagrande, nós também destacamos algumas características que entendemos ser bastante interessantes. Ele traz que as características principais do coordenador pedagógico devem ser a honestidade, então, jamais colocarmos para os nossos professores aquilo que nós realmente não acreditamos ou aquilo que nós não faríamos se estivesse no lugar deles como professor. Prospecção, nós precisamos estar realmente
antevendo o que poderá vir a acontecer para gerar uma situação de favorável ou de minimizar ou maximizar essa nova situação. Competência, preciso ter competência para exercitar qualquer atribuição. A de coordenador pedagógico, ela é, por essência, exige essa característica da competência, pois a liderança que nós desenvolvemos junto aos professores, ela não é nata, ela não se dá de maneira gratuita, ela não se dá apenas pelo exercício do cargo, existem alguns cargos que, pelo próprio exercício do cargo, já gera a situação favorável à liderança. O trabalho do coordenador pedagógico é exatamente o contrário. A gente percebe, e nós sabemos, que um dos grandes, talvez assim, um dos grandes desafios que nós temos é gerar credibilidade no professor. Então, essa credibilidade, ela passa muito pela competência. É preciso que nós passemos confiança para o professor daquilo que nós estamos realmente tratando com ele. Inspirador. É importante que os professores vejam o coordenador pedagógico como alguém que inspira, como aquela pessoa que realmente serve de inspiração para o seu modo de agir. Então, o coordenador pedagógico, ele deve ser um líder que tem a cabeça nas nuvens, isso é a fala do Casagrande, que eu achei bem interessante, pois a cabeça nas nuvens faz com que nós pensemos sempre grande, sempre evoluir mais, os pés no chão, porque nós temos a realidade, nós não podemos fugir dela. E, nesse momento, nós sabemos muito bem os diversos limites que nós estamos enfrentando, precisamos lidar com eles e ir encontrando alternativas, e a mão no coração, porque também não podemos deixar de entender, esquecer em algum instante que nós lidamos com pessoas. E as pessoas, cada uma está no seu tempo, cada uma vive uma realidade diferente, e nós precisamos ir mediando as situações que vão surgindo, encontrando o que tem de mais habilidade em cada um dos nossos professores, entendendo o limite de cada um, vendo como que a gente pode levar um pouco de complementariedade para esse que ele precisa desenvolver, mas ainda está com limites. A competência e a disposição para a gestão da mudança. Se nós, coordenadores pedagógicos, não estivermos competentes no sentido de saber o que fazer, de ter conhecimento, buscar estudar, buscar nos preparar para as novas situações, e se nós não tivermos disposição para fazer a gestão dessa mudança, é bem difícil garantir isso nos professores. Um pouco mais nós trazemos aqui dessa teoria, trazendo os princípios norteadores desse trabalho do coordenador pedagógico, no qual eu me inspiro. Então, os princípios norteadores que eu sempre me baseio são o trabalho coletivo como o centro de tudo. Entretanto, é importante nós sabermos que no trabalho coletivo eu posso agir de duas maneiras, e quase sempre eu preciso agir de duas maneiras, em dois momentos, digamos assim. Mas, apesar da necessidade da intervenção, porque às vezes quando eu vou agir sobre determinada situação, aquela situação realmente fugiu do... não foi prevista, não foi possível trabalhá-la antes, ela aconteceu, então eu preciso entrar em cena, eu preciso desenvolver uma ação interventiva para minimizar o impacto que aquela situação pode causar. Mas é sempre bom que nós busquemos agir de maneira preventiva. As ações preventivas, elas são possíveis se nós estivermos atentos, se nós passarmos a conhecer melhor os professores, os pais dos nossos alunos, a direção da escola, todas as pessoas com quem nós lidamos, se nós passarmos a conhecer melhor essas pessoas, percebendo como é que cada uma age, quais são os valores que cada um tem, quais são os limites que cada um deles tem, nós vamos poder desenvolver ações interventivas, mas principalmente preventivas, para evitar que algumas situações aconteçam. Antes mesmo que ela venha a acontecer, nós já conseguiremos sanar ou pelo menos minimizar o impacto delas.
A base filosófica, nós sempre estamos nos respaldando no estoicismo. É muito difícil nós nos basearmos nas ideias, ter como base as ideias do estoicismo. O que eu resumi aqui? O que é que o estoicismo vai nos trazer? Não adianta você ficar indo contra aquilo que você não tem condição de mudar. Aquilo que não está sob seu controle, ou pelo menos você não exerce nenhuma influência, você perde tempo, desgasta energia, brigando contra aquilo que você não vai dar jeito. Então, às vezes, a gente precisa amadurecer um pouco também, além do conhecimento, o amadurecimento para compreender. Eu não vou gastar minha energia, eu não vou ficar perdendo tempo com essa situação que eu não vou dar jeito. Então, vamos ver como é que eu vou lidar com essa situação, que eu não posso alterar, mas quais são, o que está ao redor disso, o que, que eu posso fazer em torno para que o impacto possa ser diferente. É isso que nós vamos nos centrar. Minha atenção vai estar centrada no que eu posso mudar. A situação em si eu não posso mudar. Estamos vivendo em momento de pandemia, estamos vivendo em momento de aulas não presenciais, estamos vivendo em momentos que não podemos estar na escola. Pronto, isso eu não posso mudar. Mas o que é que eu posso fazer? Como é que eu posso agir para que, diante dessa realidade que eu não posso mudar, o impacto seja o menor possível, o impacto negativo seja o menor possível. Assim que nós vamos lidando com todas as realidades, seja ela na vida pessoal, seja na vida profissional, desenvolvendo a capacidade de distinguir o que eu posso mudar e agir sobre aquilo e o que eu não posso mudar, enfrentar de maneira que cause um efeito negativo o menor possível. Outra teoria importante que nós trazemos, Tiago Nigro, para quem não conhece, é um jovem brasileiro que desenvolve, ele tem uma teoria do projeto do Primo Rico, baseado nessa teoria e no projeto, ele também já tem livro de 1.000 a 1.000.000. Então, na verdade, as orientações de Tiago Nigro, elas são principalmente voltadas para a economia, para a questão de investimentos, mas eu gosto muito dessas regras de sucesso que ele coloca. E eu vejo essas regras de sucesso não apenas para a questão da economia, mas para todas as situações. Então, ele coloca que toda decisão, ela precisa ser pautada, ela precisa ser tomada tendo em vista essas 4 regras de sucesso. Uma, essa decisão que eu vou tomar tem chance de ganhar escala? Ou seja, vai ganhar adeptos? Tem condição de realmente dela evoluir, dela progredir? Ou ela é uma decisão que é só minha, que vai morrer comigo, e que eu não vejo chances de que os outros possam aderir a essa decisão? Então, se eu já percebo que essa decisão que eu desejo tomar, ela é maravilhosa, do meu ponto de vista, é a melhor alternativa, mas eu já vejo que, pelas circunstâncias, ela não vai ter condição de ser implementada, ela não tem chances de progredir, melhor eu não tomar, porque certamente ela é fadada ao insucesso. Então, se ela tem chance de ganhar escala, é uma boa oportunidade de que eu possa implementar aquilo que eu estou desejando. Sinergia, né, a questão mesmo dos relacionamentos, se há realmente um ambiente sinérgico favorável. Se a direção é correta, às vezes a decisão é muito boa, mas ela não vai levar para a direção que se deseja. Ela não vai caminhar para onde nós desejamos. E agarro, entusiasmo, que também chamamos de grit. Toda decisão que tomamos, ela precisa que nós realmente tenhamos entusiasmo com elas. Ela precisa que nós acreditemos para dar certo. Bom, nesse primeiro momento, nós viemos trazendo um pouco desses fundamentos teóricos
que ajudam ou têm nos ajudado a nos organizar sempre que estamos pensando em algo para ser implementado nas nossas relações com os professores, no nosso dia a dia de maneira geral. E agora nós vamos falar um pouco com vocês a respeito da nossa própria vivência dentro desse período de aulas remotas. Acredito que alguns sabem que na rede municipal nós tivemos um período, de certa maneira, longo entre o decreto, que nós colocamos, tudo começou ou terminou com um decreto. Bom, depende do ponto de vista. Eu posso dizer que tudo começou quando eu vejo o decreto como o início do momento de afastamento do ambiente físico da escola e, consequentemente, um período de recesso ali das aulas, um período em que as aulas foram interrompidas. Então, tudo começou com aquele decreto, né? Foi o momento que começou o afastamento e foi o momento que terminou o nosso início das aulas, o primeiro bimestre. Estávamos no primeiro bimestre desenvolvendo todo um projeto pedagógico para o ano, todo um planejamento que tínhamos, mas que fomos interrompidos. Então, o decreto terminou o que estávamos desenvolvendo e começou aquele momento de incertezas. E, por uma portaria, também nós tivemos um começo e um fim. Nós tivemos o fim do momento de suspensão das aulas, que estavam suspensas pelo decreto, mas terminou por uma portaria da Secretaria Municipal de Educação de Teresina, a SEMEC, e a partir dessa portaria nós começamos o nosso período de atividades pedagógicas não presenciais. Os princípios básicos de gestão foi o que nos conduziu no início, desde o início, no momento em que fomos informados pela SEMEC de que as aulas não presenciais seriam iniciadas, o ano letivo seria retomado de outro modo, agora, com aulas não presenciais. E aí, nós começamos a desenvolver um processo. É interessante informar que na nossa escola nós somos três gestoras, são três mulheres, nós éramos quatro mulheres, mas bem no início desse processo, uma das coordenadoras pedagógicas não se sentiu muito à vontade e precisou se afastar. São impactos que muitas pessoas tiveram com essa novidade repentina que surgiu, algo inédito para o qual nós precisávamos nos adaptar com outras ferramentas de trabalho e que para algumas pessoas não foi suportável logo de cara, né? Porque difícil foi para todo mundo, mas para alguns, mesmo difícil, nós conseguimos ir à frente, e para outros precisou realmente de um afastamento. Então, nós ficamos em três: diretora, diretora adjunta e eu na coordenação pedagógica. Inclusive, me surgiu a necessidade de ficar exclusivamente trabalhando para a rede municipal, só a fim de esclarecimento, e o Estado me liberou para o município no convênio de permuta. Então, estou exclusivamente a serviço da escola nesse período, porque todos sabem, quem está na escola sabe o quanto esse período exige muito de nós. Então, a comunicação frequente, a transparência, a flexibilidade, a inclusão e a intencionalidade têm sido os princípios básicos da nossa gestão. Essas palavrinhas nós três compartilhamos sempre. Inclusão, porque sempre que nós pensamos em qualquer medida, nós pensamos como vamos garantir que todos tenham acesso, mesmo que às vezes de outro jeito, com outra estratégia, porque a estratégia pensada para o geral às vezes não chega a outros. Então, nós temos que adotar estratégias diferenciadas. E o nosso pontapé inicial foi a elaboração do plano de ação.
a elaboração do plano de ação foi uma proposta da SEMEC. Então, essa portaria da qual eu falei bem aí no início do slide, é uma portaria que traz todas as diretrizes de como as escolas municipais deveriam ser dirigida nesse momento. Mas, e dentro dessas diretrizes, claro, cada escola com sua identidade, com sua realidade, iria elaborar o seu plano de ação. Então, nós trouxemos como premissas para a elaboração do plano de ação, a organização e o controle dos processos. Nós entendíamos, e até agora continuamos entendendo isso, que nesse momento de aula remota, nesse momento de atividades pedagógicas não presenciais, a organização e o controle dos processos, ela é fundamental para que o aluno consiga se localizar, se encontrar dentro desse processo e não gerar tanta barbúrdia, tanto desorganização para o próprio aluno. Imagina um aluno que estava ali frente a frente com o professor, sabia a hora de cada aula direitinho, e isso ajudava ele a ir. Professor sabe a hora que vai para cada sala, aluno sabe cada professor que está chegando, e aí se organiza dentro daquilo, leva o material de acordo com aquelas aulas, faz a atividade para que ela possa ser trabalhada com o professor, entregando ou corrigindo com ele. Nós precisávamos garantir uma organização ainda maior, porque dentro do trabalho pedagógico não presencial, a comunicação, a organização e o controle são indispensáveis, porque quando nós estamos ali ao vivo, né, na presença, nós vamos sanando ali imediatamente. Não, fulano, você não entendeu bem, não é isso, é aquilo. Mas quando nós estamos nessa distância, desculpa, meu celular está tocando, eu vou desligar, alguém está... Vamos lá. Então, nós precisamos ainda mais dessa organização. A nossa premissa número 2 é o foco na entrega da aula. Nós iniciamos nosso plano de ação, que o nosso foco era garantir assiduidade e qualidade na entrega da aula. O que é essa assiduidade? Nós elaboramos o horário, o novo horário, porque nós precisamos redimensionar a organização das turmas, gerar uma nova organização, e nós precisávamos que todos os professores, de acordo com o novo horário, enviassem as suas aulas, porque, a princípio, nós não tínhamos nenhuma aula online, todas eram gravadas, então nós precisávamos que as aulas fossem gravadas, que todas as aulas do dia estivessem disponíveis, e nós queríamos garantir a qualidade nessas aulas, preservar a imagem da escola, preservar a imagem do professor, porque ele estava gravando num ambiente doméstico, poderia ser que nesse momento de gravação, algo por trás do seu ambiente pudesse chegar às famílias e aos alunos que não fosse agradável para ele. Então, essa preocupação toda era nossa, tanto na qualidade do conteúdo, quanto na qualidade mesmo dos vídeos, do que estava sendo levado enquanto conteúdo, além do conteúdo didático. Porque tudo que aparece é um conteúdo, é uma informação que chega ao aluno. A premissa número 3 era chegar ao maior número de alunos possível por meio digital. Nós sabíamos desde o início, como vocês também das escolas estaduais certamente sabem, que nós não conseguiríamos chegar com a aula digital, com as atividades digitais, a 100% dos alunos. Alguns deles não teriam esse acesso por falta de material, por falta do celular, por falta da internet, é um celular para 3, 4 filhos, então muita coisa seria limitada. E principalmente aqueles mesmo que não tinham nenhum celular ou se tinham, não tinha internet. Então, mas mesmo assim, nós queríamos chegar ao maior número possível por meio digital, para que nós pudéssemos chegar aos demais através de material impresso. E o material impresso, somente em último caso, nós levamos o material impresso para todos os alunos atendidos pelo AEE,
né, os alunos de atendimento educacional especializado, todos recebem semanalmente material impresso, bastante ilustrado, bastante divertido, e temos uma equipe que cuida somente de acompanhar, de orientar esses alunos, manda áudio, faz uma chamada de vídeo para a mãe quando a coisa está muito ruim, mas estão sempre em contato no trabalho com o material impresso para eles. Também envia os vídeos, mas as atividades eles fazem direto no material impresso e os pais pegam e devolvem na escola semanalmente. Bom, a partir desse pensar o plano de ação, nós começamos, no próprio processo de elaboração, nossa primeira medida foi fazer a reorganização das turmas e a redistribuição dos professores. Nossa ideia, o princípio de organização era a menor diversidade e a menor variedade de séries por professor, de série e ano por desculpa, de disciplina e série por professor. Professor de língua portuguesa. Nós temos na língua portuguesa, por exemplo, nas escolas municipais, lembrando que a escola que eu trabalho é uma escola de tempo integral. Então, ela tem as aulas do núcleo comum e tem também o que nós chamamos, dentro dos currículos, nós chamamos de parte diversificada do currículo. E nós chamamos aulas de núcleo diversificado. Então, os nossos alunos já tinham essas aulas. Nós queríamos organizar todas as aulas de maneira que, se eu tenho uma quantidade de professor de língua portuguesa que eu posso ter agora com apenas uma série, ele vai ficar com apenas uma série. Para isso, nós fizemos a reorganização das turmas de maneira que todos os alunos de uma determinada série formassem um único grupo. Então, por exemplo, sexto ano, eu acompanho na escola diretamente o acompanhamento mesmo das aulas, da execução das aulas, eu acompanho sexto ao nono. E a diretora adjunta está acompanhando terceiro, quarto e quinto, e a diretora titular faz o trabalho de direção mesmo, né, algumas coisas burocráticas e tudo, e fica passando pelas turmas. Então, eu acompanho diariamente todas as aulas do sexto ou nono ano. Todas as aulas, não 100% do tempo, mas tem aula pela manhã, eu assisto aula pela manhã, eu entro em cada uma das turmas, eu já faço parte de cada um dos grupos e eu vejo o que, que os professores estão postando e trabalhando com os alunos. Então, nessa reorganização das turmas e redistribuição dos professores, nós fizemos uma nova lotação. Os professores passaram a ser lotados com o menor número de séries com a sua disciplina. Português, nós temos língua portuguesa e prática de leitura. Então, professor de língua portuguesa ficou só com língua portuguesa, professor de prática de leitura ficou apenas com prática de leitura, preferencialmente com uma única série. Isso foi dependendo da quantidade de professores que nós tínhamos. Nossa escola é uma escola que tem cerca de 51 professores, temos um afastado desde o início, então temos 50 trabalhando, e temos quase 800 alunos, 779 alunos que nós temos na escola, do terceiro ao nono ano. Bom, depois disso, de pensado a princípio nessa proposta de organização, nas estratégias e os protocolos que nós tínhamos pensado e que já tínhamos colocado no plano de ação, nós fizemos a nossa primeira reunião com os professores para apresentar para eles. Nós já tínhamos falado com eles sobre o reinício. Logo depois que soubemos, nós chamamos para uma reunião, fizemos uma reunião online e falamos que nós teríamos a retomada do ano letivo. E que em breve faríamos uma reunião para apresentar o que nós estávamos pensando como proposta de trabalho para que eles pudessem colaborar, concordando ou dando outras sugestões. E assim nós fizemos. Apresentamos aos professores as estratégias que nós já tínhamos pensado, quais os protocolos que tínhamos pensado. E, a partir daí, eles foram contribuindo para que nós pudéssemos
dar novo rumo a algumas das estratégias iniciais ou confirmando aquelas que nós tínhamos pensado sendo mantidas. Uma outra ação paralela que foi sendo realizada foi a divulgação e a motivação das famílias e dos alunos. Para isso, nós usamos as redes sociais da escola, que já era bem utilizada, agora está sendo utilizada com muita frequência, tanto o Facebook quanto o Instagram da escola. O Mob Família, que a escola é uma das escolas atendidas pelo Mob Família, e aí nós mandávamos, a gente, quem não conhece o Mob Família, nós conseguimos enviar comunicados informativos aos pais, só que bem curtinhos. Ele não permite muita coisa escrita, mas a gente também utilizou e ainda utiliza, e principalmente os grupos de WhatsApp que foram criados com pais e alunos por ano escolar. Como nós falamos para vocês, a nossa opção foi fazer essa reorganização por ano escolar. Então, sexto ano, nós tínhamos antes 3 turmas, nós ficamos com uma única turma. Todos os alunos do sexto ano foram compor um único grupo de WhatsApp criado pela escola, onde foram inseridos, incluídos, todos os alunos ou pais de alunos, aqueles contatos que nós já tínhamos na escola dessas pessoas. A nossa secretária assumiu esse trabalho e quando ela foi percebendo algumas situações de aluno que tinha mudado o número, ou os pais, ela fazia o contato com alguém que conhecia, ela mora na região, essa escola é uma escola que fica na Vila Santa Bárbara, na região do Vale do Gavião, e como ela mora naquela região, ela conhece muito dos pais. Então, às vezes, até o próprio agente de portaria da escola ia até a casa da família, porque ela percebia que aquela pessoa não tinha aparecido, não tinha dado um oi, entrou no grupo, mas não dava nenhum alô, não aparecia, ela pedia para o agente de portaria até aquela residência daquele aluno, saber se aquele número ainda era válido, saber se ele, por algum motivo, não tinha mais celular. Bom, saber a situação em relação a essa possibilidade de fazer parte e participar dos grupos. Feito isso, nós começamos a organizar, aliás, nós já tínhamos organizado dentro do plano de ação, nós começamos a desenvolver o que tínhamos colocado no plano de ação em relação ao acompanhamento das aulas não presenciais. Como nós falamos no início, nós até agora, até esse momento, nós iniciamos no dia 8 de junho, então houve uma lacuna entre o dia 18 de março, que foi o nosso último dia de aula presencial, e o início das aulas não presenciais que ocorreram, iniciaram dia 8 de junho. Então, nossa preocupação desde esse início é o acompanhamento. Nós fazemos um acompanhamento bastante rigoroso. Como disse para vocês, nós monitoramos todas as aulas, além dos grupos de WhatsApp que foram criados pela escola, por ano escolar, cada professor, isso está escrito no nosso plano de ação, cada professor deveria criar um grupo de WhatsApp para a sua disciplina, se ele tivesse... Geografia. Geografia tem o grupo do sexto ano, é o mesmo professor de geografia do sexto ao nono. Então, ele tem 4 grupos, porque só tínhamos ele na escola. Então, geografia tem o grupo de geografia do sexto, do sétimo, do oitavo e do nono. E assim, cada professor criou o seu grupo de WhatsApp para iniciar e trabalhar as aulas lá dentro desse grupo. No grupo da escola, que é um grupo para todas as disciplinas da mesma série. Todos os dias, eles colocam lá a proposta da aula do dia, no grupo da escola, porque tem muitos pais que não estão nos grupos de cada professor. Mas ele coloca lá, no horário da sua aula, depois ele vai para o seu grupo, os alunos entram no grupo e a aula vai se desenrolando ali dentro.
o vídeo pode estar gravado, ele pode entrar lá no grupo dele e dizer, olha, agora eu já coloquei o vídeo no grupo da escola, pode colocar novamente no grupo da disciplina, e diz, a partir de agora vocês têm 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos para assistir o vídeo, dependendo do tempo do vídeo. Em relação a tempo, nós pedimos aos professores que os vídeos sejam curtos, pois como são 6 aulas diárias, que nossos alunos têm 6 aulas diárias do professor, mais 3 aulas de TV. São, ao todo, 9 aulas. Então, 4 horas e meia, porque cada aula é de 30 minutos. Então, assim acontece. E nós acompanhamos no grupo da escola, se cada um está colocando a sua aula no horário correto, não está atropelando o outro, não está colocando material no horário da aula do outro, e um manda e o outro manda também. Então, o grupo da escola, só quem posta são os administradores, que é a gestão e todos os professores. Mas a nossa aula, por exemplo, se começou 14h30, o horário que inicia na parte da tarde, o sexto ano. Então, o professor de 14h30, ele tem de 14h30 até 15 horas, ele pode postar qualquer coisa lá no grupo da escola. Mas ele tem que postar o início da aula às 14h30 e ele pode, até terminar sua aula, colocar mais algum material que ele deseje colocar só mais tarde, demorar uns 15 minutos. Mas ele não deve mais colocar nada a partir de 15 horas. Porque 15 horas é o outro professor... Pronto, ele não deve colocar mais nada. Ivanilde, e se ele teve algum problema e não colocou? Ele deve entrar em contato conosco antecipadamente. E essa, eu vou já explicar para vocês todo esse processo de colocar a aula. Vamos, ele já está mais na frente, então não vou antecipar agora. Tanto pelo, nós recebemos da própria SEMEC, para fazer esse acompanhamento das aulas, a ficha de registro essa ficha é uma ficha que nós criamos. Para o acompanhamento das aulas, nós criamos uma ficha de registro das entregas dos professores. Como são muitos professores mandando muito material, nós precisávamos ter esse controle. Então, nós criamos uma ficha na qual nós íamos registrando diariamente, íamos e estamos ainda registrando diariamente se o professor fez a sua entrega. Essa entrega toda é o quê? O planejamento mensal, que é, na verdade, o planejamento mensal, o professor não precisa muita preocupação. A preocupação com o planejamento mensal é mais de análise. Analisar se tem alguma coisa proposta que ele já desenvolveu e que ele entende que já está suficiente. Outro que foi proposto, ele aprofundar mais. Então, quem envia os programas de ensino de mês a mês é a SEMEC. A SEMEC encaminha o programa de ensino, exceto de língua estrangeira e de educação física, ensino religioso e arte. Esses professores trabalham com o currículo da SEMEC, currículo geral, e nós vamos planejando com eles. Mas as outras disciplinas todas, a própria SEMEC manda o programa de ensino que é para ser trabalhado no mês. Então, antes de ontem, por exemplo, nós recebemos o programa de ensino para trabalhar em outubro. Então, planejamento semanal, que é escrito, registrado no modelo padrão que a SEMEC enviou, ele é feito, pautado no programa de ensino mensal, que, como eu disse, o professor tem a liberdade de trabalhar ele todo ou não, se ele entende que algum conteúdo proposto ele já aprofundou bastante, não é mais necessário, ele pode dar mais tempo para um outro que está proposto. Ele não precisa seguir à risca, mas é a partir dele que ele faz o seu planejamento. Então, o planejamento semanal, ele é enviado para nós, da gestão, também semanalmente, no último dia útil do dia da semana anterior. Então, amanhã é sexta-feira, já vão mandar o planejamento da próxima semana para nós. E o protocolo de entrega das aulas, como que ele ocorre, nós vamos acompanhando. Esse protocolo está registrado no plano de ação. Todos os professores têm conhecimento, nós já fizemos alteração no protocolo, então, à medida que a gente sente a necessidade de mudar alguma coisa, nós alteramos. Então, o professor, inicialmente, ele era desse modo que ocorria. O protocolo atual já não é mais assim.
Primeiro, o professor elaborava a sua aula, elaborava atividade, gravava vídeo, enviava para nós da coordenação. Nós da coordenação fazíamos uma análise dos vídeos e das atividades para verificar a qualidade técnica, se estava aparecendo direitinho, se estava escuro demais, se não dava para ouvir, se deu um problema e não estava abrindo, se estava cortado. Todas essas análises, dentro da capacidade técnica que nós temos de assistir. Eu era um aluno que estava assistindo. Então, se eu estava assistindo a aula, eu já sabia o que, é que o aluno ia ver. Então, veio uma aula cortada. Mandava, ó, professora, teve um barulho muito grande, a professora não percebeu, o filho passou atrás, só peladinho, acabou de assistir, de sair do banheiro, correu, não se deu conta, a mãe não percebeu que ele foi captado pelo vídeo. Então, essas coisas, nós víamos tudo e passávamos para os professores. Esse protocolo já não está assim. De 100% das aulas, nós ficamos assim durante todo o mês de junho, todo o mês de julho e até mais ou menos a primeira quinzena de agosto, analisando todas as aulas. 6 aulas diariamente, com a aula de média de 10, 15 minutos, alguns professores chegando a 20, principalmente língua portuguesa. Depois que nós fazemos a análise técnica e a relação e a coerência entre o conteúdo do vídeo e o conteúdo proposto para eles, para eles trabalharem, nós, então, passávamos para um técnico de apoio. Esse técnico de apoio é que fazia o link do YouTube, porque nós também criamos um canal do YouTube, coloca o link no canal do YouTube e coloca nos grupos de WhatsApp o vídeo do professor e o link do canal. Esse era o nosso protocolo inicial. Nós, nessa época, fazíamos a centralização das postagens de vídeos, como já falamos, só quem postava era esse técnico de apoio, que nós designamos ele como técnico de apoio à tecnologia. Depois que começou esse período de aula remotas, nós não tínhamos esse profissional, nós pegamos um dos professores que estava com... Ele era professor de núcleo, a disciplina dele não dava certo para trabalhar à distância, e a SEMEC nos autorizou que ele nos apoiasse nessa questão da análise dos vídeos, compactação, porque às vezes o vídeo estava muito pesado, ele compacta, faz esse tipo de trabalho e continua fazendo. A participação dos alunos é por meio do modelo padrão que a SEMEC enviou. Diário é feito pelo professor no dia das aulas dele, é registrado quem devolveu a atividade, quem participou de aula de interação. E semanal, nós fazemos a análise de todas as disciplinas, fazemos como se fosse um condensado. Aquilo que o professor nos envia no seu registro diário, semanalmente eles enviam para nós. A partir da ficha do professor, nós fazemos uma consolidação para ver, nessa semana, quantos alunos deixaram de assistir a aula. Tem aluno que não assistiu de ninguém, não devolveu nenhuma atividade, não participou de nenhuma interação. Ou tem aluno que participou de algumas e não participou de outras. Então, uma análise por disciplina. Nós fazemos a análise de performance semanal e depois quinzenal, que é a avaliação processual. E retroalimentação, e aí, são reuniões, essa análise de performance são reuniões que nós fazemos até o término do primeiro semestre, que encerrou no final de agosto, nós fazíamos semanalmente, toda sexta-feira, às 14 horas, reunião com todos os professores, para discutir o que nós vivenciamos durante a semana, trazer novas propostas, e a partir disso, nós faríamos as mudanças necessárias. Depois, nós passamos agora na segunda quinzena, aliás, no segundo semestre, a fazer quinzenal. Correção de rota, a partir do que nós observávamos nessas próprias reuniões, o que nos era recomendado que nós fizéssemos de alteração, nós íamos fazendo. Por exemplo, o protocolo de entrega das aulas foi uma correção de rota. Atualmente, nós não mais assistimos todas as aulas, porque nós passamos a perceber que aqueles professores que no início tinham muita dificuldade, eles já tinham superado bastante. Nós tivemos professores que não sabiam nem criar os grupos de WhatsApp. Nós precisamos criar um grupo com ele, nós precisamos mostrar como é que ele criava um link para enviar
para os seus alunos, porque não precisava adicionar cada aluno no grupo. Colocava o link no grupo da escola e o aluno, pelo link, chegava e acessava o grupo. Então, muita coisa nós precisamos estar ali mesmo diariamente, cotidianamente. Alguns professores, a gente ficou acompanhando, ajudando, mesmo assim, até de noite. Quando ele se desesperava à noite, eles entravam em contato, mandavam uma mensagem. Então, enquanto a gente estava acordada, era respondendo, era ligando, era orientando. Muita coisa nós fomos aprendendo, porque precisamos aprender para poder ajudá-los. Então, agora nós percebemos, no final de agosto, que os professores já estavam bem mais autônomos, que as aulas estavam vindo com bem mais qualidade. Raramente, muito raramente, uma aula precisava ser devolvida. E aí nós combinamos com eles que aqueles que se sentissem à vontade, nós poderíamos mudar o protocolo e eles não mais enviarem para nós, mas colocarem direto no grupo do WhatsApp ou, no máximo, enviar para o nosso técnico de apoio e tecnologia para compactar, para deixar ele mais leve, depois o próprio técnico devolvia para ele e ele ia postar direto no grupo da escola e no seu. E assim tem dado muito certo. Hoje nós temos apenas 6 professores que precisam ainda, 6 professores do 6º ao 9º ano, no 3º ao 5º tem um grupo um pouquinho maior, desculpa, mas a maioria dos professores já postam suas aulas. E como é que nós acompanhamos agora? Nós entramos direto no grupo da aula, porque isso nós já fazemos diariamente, temos o horário, de olho no horário, o horário de aula meu é pregado aqui na parede, do ladinho da minha mesa de trabalho. E eu já sei, 14h30 começa a aula do 6º ano. Então, eu tenho que ver se 14h30 o professor daquela aula está colocando sua atividade. Dando alô para os alunos, boa tarde, ok, como estão, como é que está a família e tudo mais. E depois dessa saudação inicial, apresenta qual é a sua proposta de aula, traz a videoaula, traz a atividade, ou se a aula for de interação, porque nós criamos um horário colocando em destaque dias e horários de aula de interação. Nós percebemos no primeiro semestre que algumas aulas de interação já estavam sendo muito boas, estava tendo uma participação razoável dos alunos, não é 100%. Muitos alunos não conseguem participar das aulas de interação. Mas nós continuamos partindo do princípio da inclusão, disponibilizando a atividade, as questões que serão discutidas lá no grupo de WhatsApp ou até em outras ferramentas, continuamos disponibilizando em PDF no grupo da escola para os que não conseguem participar da aula de interação. Isso faz com que a gente acompanhe, veja o que é que o professor está fazendo, nós vamos dando sugestão. Ontem, por exemplo, eu assisti a aula de interação do professor de ciências, que nunca tinha feito aula de interação. Sempre eram videoaulas. E aí, no nosso encontro pedagógico, para retornar ao segundo semestre, nós fizemos um encontro pedagógico no dia 8 de setembro, e no dia 9 de setembro começou o segundo semestre. Nesse encontro, nós combinamos de que todos os professores que quisessem fazer aula de interação, nós iríamos reorganizar o horário para deixar 2 aulas seguidas, porque tínhamos observado no primeiro semestre que as aulas de interação de 30 minutos era muito curto tempo para realmente aprofundar o conteúdo, os alunos responderem questões, trazer respostas, o professor discutir aquela resposta a partir do que os alunos já tinham apresentado de entendimento. Então, nós refizemos o horário, ampliando para todas as disciplinas que tinham mais de uma hora a aula e que queriam fazer interação, organizamos 2 aulas seguidas. E ontem, observando a aula de ciências, a gente percebeu que ele foi só para o grupo dele com os alunos, grupo do 7º ano, grupo do 9º ano, ele é professor 7º e 9º apenas, e ele foi interagindo com os alunos, mas ele não colocou nada no grupo da escola. Então, a gente deixou toda a aula passar, quando terminaram as aulas, terminou as 2 aulas seguidas dele, eu fui no WhatsApp e mandei uma mensagem para ele, professor, acompanhei sua aula, a interação foi muito boa, a participação dos alunos, a discussão dos conteúdos, eles discutem escrevendo, eles mandam muito áudio discutindo o conteúdo, explicando, perguntando.
Mas percebi uma coisa, o que é que você acha de todo dia, no horário da sua aula, mesmo sendo aula de interação, não tendo vídeo, o senhor colocar no grupo da escola, onde tem também pais, e tem alunos que podem não ter ainda acessado o seu grupo, o senhor colocar lá o seu link e dizer, olha, nossa aula de hoje vai ser no nosso grupo de ciências, entre no grupo pelo link quem ainda não está lá. E assim, a gente passou para ele como uma sugestão. Os outros professores, quase todos já fazem isso. Mas a gente colocou para ele, o que você acha? Ele realmente, professor, eu vou fazer isso da próxima vez. Então, é para isso que nós assistimos às aulas, para poder observar o que deve ser melhorado no diálogo com o aluno, no prazo de devolução de atividade. Ontem a gente viu uma devolução de atividade que o professor propôs para devolver segunda-feira da próxima semana. Eu disse, professor, você lembra que sexta-feira você vai me mandar a ficha com o registro de atividade dos alunos, se ficar só para a próxima semana, ah, é mesmo, professor, esqueci, então já pediu, não me entreguem até amanhã, e assim a gente vai observando a aula com essa finalidade. Nós vamos encerrar trazendo esse slide que nós colocamos também, o Renato Casagrande, ele fala muito, lá ele fala apenas em utopia ou sonho. Partindo dessa análise dele, nós trouxemos utopia, sonho ou realidade. O que é disso aqui que nós desejamos, nós já conseguimos fazer? O sentimento de pertencimento. Então, desde o princípio, a gente faz o maior esforço junto aos professores para eles se sentirem parte das decisões, por isso essas reuniões semanais, para discutirem junto conosco, para que possam dizer quais são os limites que eles estão percebendo. Então, nós percebemos que isso já está bastante forte. Nós tínhamos uma equipe já bastante coesa no presencial, nós tínhamos professores de alguns anos, apesar de que a maioria mudou, pois a escola passou a ser de tempo integral esse ano. Então, muitos professores preferiram sair. Mas alguns ficaram e muitos realmente entraram novos, mas que têm uma boa participação. Unidade de direção, nós entendemos como realidade, pois nós fazemos uma gestão, como eu disse, de 3 mulheres, mas nós temos uma voz uníssona. Sempre que nós discordamos de alguma coisa, nós conversamos, nós 3 conversamos diariamente e temos momentos de reunião formal, já definido dentro do nosso cronograma. E nós discutimos até encontrar uma alternativa que seja de consenso das 3, pois nós não levamos para os professores nada que haja discordância entre nós 3. Espírito de time, nós colocamos aí uma das grandes alegrias é ver a disponibilidade de cada um para colaborar com o outro naquilo que ele sabe mais. Então, é muito interessante a aula de um professor que outro professor participa da aula. Aula de inglês, por exemplo, que os 2 professores de inglês fazem diálogo entre eles, conversando em inglês, para mostrar para os alunos, dentro do contexto de restaurante, por exemplo. A aula de dança, nós temos o professor de dança e a professora de língua portuguesa entra nessa aula, fez uma aula com ele para aprofundar dentro das linguagens corporal e ela foi discutindo que também é uma linguagem e que ela própria fez algumas performances. Isso é muito interessante, é muito legal. Temos alguns professores que ainda não estão tão envolvidos assim, mas é um número muito, muito, muito pequeno. Sentimento de utilidade, né? Desde o início, nós não permitimos que nenhum deles pensem que não consegue, que não vai conseguir superar. Nós tínhamos 3 professores que demorou muito a conseguirem se sentir mais à vontade, mas nós ficávamos com eles. Inclusive, nosso técnico de apoio à tecnologia, que é um professor bem dado com essa questão das tecnologias, ele ia para a escola gravar aula com um desses professores que estava se sentindo muito fragilizado. Ia, gravava com ele, animava, nós víamos, parabenizávamos pela evolução que ele já tinha conseguido. Chegamos a ter professor, esse, inclusive, com muita dificuldade, nos disse que ia
na SEMA, na Secretaria de Administração, pedir exoneração. Não sabia que não ia conseguir. Mas hoje é outra pessoa, já interage com o grupo de WhatsApp dele, fui eu que criei com ele, porque ele não sabia criar o grupo, mas que eu estivesse explicando, fazendo aqui, gravando um vídeo. Professora, não, professora, faz para mim. Ok, eu vou fazer, mas depois eu vou ficar só observando. Quem vai ficar interagindo com os alunos é você. Então, nós realizamos uma avaliação. No início, nós tínhamos avaliação formal mesmo, avaliação com prova ou com outra proposta, nós fazíamos avaliação só processual, pelas atividades que os alunos iam desenvolvendo, mas chegou um momento em que nós entendemos que era importante, porque nós temos uma cultura da prova e cultura da nota muito forte, não apenas nos professores, mas nos alunos e nas famílias também, e nós estávamos sentindo que o pessoal estava meio que sem querer assistir às aulas, o pessoal estava meio se afastando, os alunos já não estavam participando tão bem como participavam no início, e nós decidimos fazer uma prova. Falamos com eles, fizemos comunicado. Todas as mudanças ou decisões que a escola toma, nós fazemos comunicados por escrito e fazemos vídeo com comunicado e mandamos para os pais. Vídeo da diretora, vídeo meu como coordenadora, vídeo, às vezes, de um professor, fazendo o comunicado e mandamos também o comunicado por escrito. Então, nós fizemos o comunicado, dissemos que íamos fazer a prova, dissemos que iríamos utilizar o Google Forms. Os professores elaboraram, colocaram, e nós, para nossa grande surpresa, mas se bem que nós esperávamos. Surpresa entre aspas, né? Foi muita alegria. Muitos alunos que estavam ausentes voltaram. Muitos pais que nunca mais tinham falado conosco voltaram. Procuraram saber se aquela atividade que tinham deixado de enviar poderia ser enviada. Então, infelizmente, né? O quanto que a gente quer romper com essa cultura da prova e da nota, mas foi uma ferramenta muito importante para trazer de volta pessoas que estavam afastadas, alunos que não estavam mais participando. Os alunos que não têm acesso através dos materiais, nós colocamos aqui, o principal desafio nosso é esse, não tem telefone, não tem internet, não tem computador, não tem acesso pelo meio digital, tanto as atividades quanto a prova, nós enviamos impressa, passamos o comunicado no PV de cada um, pedimos que ele vá até a escola e pegue esse material. Então, a Neide, nossa secretária, todo dia, o Google Forms, né, para quem já conhece, sabe que ele traz um relatório de quem respondeu ao questionário, formulário que foi feito lá. Então, o professor mandava para mim, da prova daquele dia, e dizia, ó, professor, esses alunos não fizeram ainda. Eu pedia, pois coloque no seu grupo, que vai dar mais tempo, que coloque de novo o link para ele fazer. Mas, com aquela relação, a Neide, nossa secretária, já entrava em contato com aqueles alunos, aqueles que diziam que não tinha como fazer mesmo pelo computador, pelo celular, iam até a escola pegar aquela avaliação impressa. E assim nós conseguimos quase 100% dos alunos fazendo a avaliação. Alguns não fizeram nem impressa, porque alguns, os pais foram para o interior, saíram daqui, tem pouquíssimos alunos, mas temos alunos que nós não estamos conseguindo contactar, porque simplesmente não moram mais por aqui, e saíram, não deram notícia. A nossa outro desafio é vencer a resistência de alguns professores. Como a gente disse, ainda tem alguns poucos, para nossa sorte, a gente conta nos dedos, não precisa nem dar duas mãos, né? Uma mão só dá para a gente contar os professores que ainda são resistentes, mas mesmo resistentes, eles vão aderindo às propostas. E manter diariamente a organização na oferta das aulas não presenciais. Garantir que as aulas cheguem no horário, que o professor não poste, não entre no seu grupo, não chame os alunos no horário do outro professor, é uma constante, é todo dia, todo dia, todo dia. Os professores raramente chegam com o argumento de que não conseguiu botar porque ficou sem internet em casa, porque tem esse problema. É muito raro. Nós podemos dizer que isso aconteceu tão pouco que nesse segundo semestre eu me lembro muito bem que só foram dois casos. E aí, sim, nesse caso a gente falou com ela, pois na hora que você tiver a oportunidade, você envia depois da última aula. Não pode mais enviar na aula dos outros professores. Depois da última aula, você entra lá, se sua internet voltou, converse com os alunos, explique por que não botou a aula e coloque sua aula. Mas isso é muito raro acontecer e nós consideramos um
grande sucessão acontecer. Nós vamos encerrar, eu acho que o nosso tempo já está bem adiantado, já vai dar 11 horas, mas nós terminamos a nossa apresentação com esse poema do Paulo Freire, que é o de Esperançar, dizendo, como Paulo Freire, que nós temos muita esperança. Esperança não no sentido de esperar, mas esperança do verbo esperançar. Esperança de que realmente nós possamos continuar contribuindo para a aprendizagem dos nossos alunos. Nós sabemos que alguns deles, aqueles que não conseguem ter acesso às aulas de maneira digital, mesmo estando fazendo atividades impressas, a aprendizagem dele é inferior, porque ele não ouve a explicação do professor que está na videoaula, porque ele não participa da discussão do conteúdo nos grupos, nas lives. Nós temos professores que fazem algumas lives, nós fazemos live com professores que sabem cantar, e aí canta, toca violão, os alunos entram, o aluno canta também. Então, tudo isso para garantir esse vínculo que há de afeto entre nós e os alunos, e entre os alunos e a escola e os professores. Então, nós fazemos lives, nós fazemos aulas em alguns aplicativos, como Google Meet, como o próprio Zoom. Então, nós temos professores que usam algumas ferramentas para fazer jogos, como o próprio Kahoot, que os professores de matemática gostam muito de utilizar. Nós temos alguns professores que utilizam o Google Forms para colocar atividades lá, colocam a atividade em PDF no grupo, mas também coloca as questões no Google Forms para o aluno que quiser responder lá. Aí ele não precisa tirar foto e mandar da atividade, porque assim que eles enviam as atividades, né, faz no seu caderninho, tira foto e manda para o professor. Se ele vai lá no Google Forms, não precisa. Bom, é isso. Nossa esperança é grande de que nós possamos realmente continuar desenvolvendo o nosso trabalho dentro desse contexto da melhor maneira possível. Sabemos que existem muitos limites, sabemos que todo dia nós travamos algumas batalhas, todo dia, mas a nossa principal batalha, e foi por isso que nós mudamos o protocolo, deixando que os próprios professores enviem as aulas, para que nós tivéssemos mais tempo de dedicar à gestão da participação dos alunos, do contato com as famílias, e nisso a gente tem ganho, uma boa adesão, uma boa vinda dos alunos, porque nós estamos constantemente acompanhando, constantemente. Nós também fazemos a avaliação, o registro da presença deles no Google Forms, todos os dias. Os alunos podem, a nossa secretária coloca o link do Google Forms, o link da frequência, lá no grupo do WhatsApp da escola. Então, estou aqui com o link do oitavo ano, coloca lá. Os alunos do oitavo ano entram pelo link e registram sua presença. Nome e turma, nome e turma. E assim, diariamente, nós temos também o registro dessas presenças. E aí nós comparamos os professores também. Quem está registrando presença no Google Forms, mas não está devolvendo atividades para o professor? E aí nós também conversamos com esses alunos, certo? Então, é assim que nós estamos tentando avançar. Aqui nós estamos com nossas referências. É assim que nós estamos tentando garantir esse processo acontecendo nesse momento de pandemia, de atividades pedagógicas não presenciais. Sabemos que o presencial nunca será substituído pelo não presencial, especialmente no fundamental. Sabemos que não substitui, mas é aquilo que eu coloquei. O princípio do estoicismo, ele nos diz o quê? Eu enfrento o que eu posso, eu mudo o que eu posso. O que eu não posso é viver com ele e encontrar a melhor alternativa para termos o mínimo de impacto negativo possível diante dessa realidade que nós não podemos mudar. Então, é isso. Aqui termina a nossa apresentação. Peço desculpas à demora. Minha intenção era ser mais rápida, mas quem já me conhece sabe que eu sou meio complicada com a questão da fala. Falo bastante. Mas agora nós encerramos e deixamos a condução do evento. Nos diga se vamos ter aqui tirar alguma dúvida, se tem algum momento para um bate-papo. Estamos inteiramente disponível para o que a organização do evento preparar. Sim,
Professora Evanilde, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer pessoalmente, particularmente, pela sua colaboração. Eu sou professora da Secretaria Municipal de Educação de Teresina também e estou vivenciando esse processo. Tudo isso que foi comentado, que foi falado, que foi pontuado, faz parte da minha vivência profissional nesse momento como professora da Rede Municipal de Ensino. Então, me senti absolutamente contemplada com suas palavras. E nós temos aqui algumas questões, né, enviadas pelos participantes, mas antes eu gostaria de fazer um pequeno apanhado do que foi dito, do que foi apresentado nessa palestra sobre a organização do trabalho pedagógico, né, para o planejamento de aulas remotas. Em primeiro lugar, é imprescindível dizer que o trabalho pedagógico exige uma série de competências, ficou muito mais claro para mim e com certeza para todos os participantes dessa palestra, que é um trabalho que o profissional precisa estar bastante preparado para isso. O amadorismo nessas questões implica em problemas sérios para a execução de aulas remotas e também presenciais. Então, assim, foram pontuadas as principais atribuições do coordenador pedagógico, achei isso muito interessante. Ele é um articulador, ele é um formador, transformador e mediador. Essas são atribuições que vão muito além da resolução de questões e problemas do cotidiano, né? Então, o papel do coordenador pedagógico dentro de uma escola é extremamente complexo e diversificado. E para isso nós temos um comentário que eu gostaria que você fizesse uma apreciação mais adiante. Também foi pontuada as principais características do coordenador pedagógico: a honestidade, a prospecção, a competência, e ele deve ser um agente inspirador. Eu gostaria de destacar aqui a questão da honestidade. Eu, como professora, eu penso muito no que o coordenador pedagógico exige, entre aspas, de nós, e é importante que ele saiba o que é executável pelo professor, o que é palpável, o que pode realmente ser colocado em prática, do ponto de vista do lugar do professor, porque o lugar de fala é importante, né? A gente precisa ter consciência de que um coordenador tem um lugar de fala, o professor tem outro, e é preciso compreender esses lugares. Também foi falado sobre os princípios norteadores desse trabalho, desse planejamento: a prevenção, o trabalho coletivo e a intervenção. A professora Ivanilda também apresentou um pouco de sua vivência com aulas remotas e pautou essa vivência em 4 etapas. O plano de ação, a reorganização das turmas e redistribuição dos professores, apresentação aos professores das estratégias e protocolos pensados, divulgar e motivar as famílias e os alunos, o acompanhamento das aulas não presenciais e o portfólio. E, por fim, ela apresentou os principais desafios para pôr em prática esse planejamento de aulas remotas. São inúmeros os desafios, mas penso que esses que ela pontuou são desafios que a gente vivencia diariamente, que são bastante prementes na nossa prática, sobretudo nesse momento de pandemia, em que a gente tem que se adaptar, tem que romper barreiras, enfim. Bom, nesse quesito, nós temos aqui alguns comentários. Eu separei dois que achei bastante interessante. A Maria das Graças de Oliveira, ela comentou que a postura do coordenador é que dá a este a credibilidade de liderança. Isso foi comentado pelo professor Ivanilde e achei bastante pertinente. Outro comentário foi da Auricélia Silva Souza, que ela diz, se você quiser comentar essa questão, fique à vontade. Muitos colegas veem o coordenador como um vigia ou fiscal que só está ali para fazer cobranças. Concordo, viu, Auricélia? Eu concordo que muitos professores veem o coordenador desse modo, mas essa visão, ela não é de todo sem fundamento. É uma visão que ocorre muitas... Primeiro, porque nós sabemos, pela história da própria profissão, da própria função do coordenador ao longo do tempo, que, a princípio, a função dessa pessoa, que nem era chamado coordenador, era chamado mesmo supervisor, inclusive quando eu fiz o curso, a minha especialização, no meu certificado está escrito especialização em supervisão escolar.
Então, supervisão passava muito essa ideia de você estar acima, super, com uma visão superior em cima do que está sendo realizado. E, às vezes, nós próprios executávamos a nossa função desse modo, quando nós apenas cobramos, quando nós apenas exigimos que o outro faça. Muitas vezes, a própria fala da Érica também colocou, sem ter uma verdadeira clareza. Sim, se eu fosse fazer, eu faria. Como é que eu faria? Então, essa experiência de viver o lugar do professor, ela é muito importante para nós que somos coordenadores. E viver o lugar do professor é você poder ir lá para uma sala de aula mesmo e desenvolver aquilo que você acredita que pode ser feito. No meu currículo inicial, a Érica falou sobre uma experiência que nós vivemos, lá também chamava supervisora pedagógica, no Ministério da Educação. E dentro desse período de experiência que nós trabalhamos no Ministério da Educação, foi cerca de quase 10 anos, nós acompanhávamos um programa pedagógico desenvolvido na sala de aula, que era chamado Programa Escola Ativa, escolas multisseriadas. Então, os encontros com os professores dessas salas multisseriadas, que para quem já conhece sabe o desafio que é, imagine trabalhar com uma série, pense aí como é que isso fica dobrado, triplicado, quadruplicado, como alguns professores trabalhavam com até 4 séries. E ir para um encontro com os professores e dizer para ele como é que ele deveria desenvolver uma metodologia que ia favorecer a aprendizagem dos alunos, mas não ir para dentro da sala de aula fazer isso, não gerava credibilidade. Então, nosso trabalho passava por ir para a sala de aula. Nós pedíamos aos professores e aos alunos, olha, a tia, depois de um tempo que a gente estava aí naquela escola, depois que a gente ia criando uma aproximação com os alunos, nós dizemos para ele, olha, na próxima aula, próxima vez que eu vir aqui, eu já combinei com a professora de vocês, quem vai dar aula para vocês serei eu, a professora vai ficar sentada. Pode ser, vocês aceitam que eu dê aula para vocês? E com o acordo, nós íamos realmente com a proposta e principalmente observando aquilo que a professora tinha tido dificuldade, nós íamos fazer. Então, por que que às vezes se tem essa visão do coordenador vigia, do coordenador que só faz o controle, que fiscaliza? Porque a história mostrou que era isso que se fazia e isso ficou meio que cristalizado na mente de alguns professores, mas também na mente de alguns coordenadores, que realmente é isso que fazem. Fiscalizam, registram e dizem assim, olha, você tem que fazer isso porque a SEMEC está exigindo, você tem que fazer isso porque eu tenho que passar para o diretor. Ou seja, você não está dizendo que aquilo é importante porque que é importante. Então, só faz porque é exigido, porque é uma burocracia. Então, na verdade, não é esse o argumento. Olha, nós vamos agir desse modo, mas vamos pensar, tem outro melhor? Qual é o outro melhor? De que jeito que nós vamos conseguir o nosso fim se tiver outro caminho? O importante é chegar ao mesmo resultado, mas eu posso usar outro caminho. Vamos discutir qual é o melhor caminho. Quando os professores apontam o melhor caminho, nós vamos, então, colocar em prática esse outro caminho, que às vezes realmente a proposta do professor é melhor do que a que você pensou. Se eles não pensam, estão meio que na dúvida se aquilo vai dar certo ou não, mas não tem outra proposta, gente, é o seguinte, como nós não temos outra proposta, nós vamos desenvolver, porque nós precisamos chegar a esse fim. Então, nós vamos desenvolver essa proposta e vamos fazendo juntos, vamos analisando, vamos pensando se está dando certo. Se não der, a gente muda de novo, desde que nós encontremos um meio de chegar no fim. Porque essa questão da persistência também é uma característica muito importante do coordenador. Mas ser persistente com a finalidade, com alcançar o resultado. Não ser persistente no sentido de intransigente, de fazer sempre do mesmo jeito, porque ele acha que só dá certo aquilo que ele pensou. Então, mudar essa visão é responsabilidade nossa de coordenador. Eu vejo assim, eu não acho que o professor vai continuar eternamente com essa visão. Se você conseguir fazer diferente, ele vai mudar naturalmente. Certo. Você me ouve, professora? Que eu travei aqui um pouco, sim. Então, eu queria aproveitar essa sua fala para expor a pergunta da Fátima. Ela diz assim, ela pergunta, o professor seria um executor do planejamento realizado pela SEMEC?
Pois é, às vezes acontece. Eu acredito, eu não posso dizer como é que acontece nas outras escolas, mas nós sabemos que em algumas escolas chega o planejamento da SEMEC e ele vai só colocado em prática. E eu digo que nós sabemos, porque quando nós começamos a discutir o programa de ensino que vinha da SEMEC, alguns professores diziam assim, quando eu pedia, inclusive, o plano, eles diziam assim, mas professora, não precisa eu fazer, basta só encaminhar para a senhora o que eu recebo da SEMEC. E eu dizia, não, não basta você me encaminhar o que você recebe, porque o que você recebe da SEMEC eu também recebo. Não é ele que eu estou querendo que nós façamos uma reunião para discutir o que a SEMEC manda. E nós temos os encontros de reunião mensal. Nós temos encontros semanais que nós chamamos de reunião de performance, que para analisar a nossa performance na execução das aulas, na participação dos alunos, todas as questões que estão implicadas no processo. Mas nós temos a reunião mensal de planejamento. Então, por exemplo, dia 8 de setembro, no Encontro Pedagógico, nós fizemos o nosso planejamento mensal. O programa estava pronto. Mas eu tenho que saber do professor de história, quando ele olha para aquele programa, o que, que ele diz em relação a esse programa? Ele entende que aqueles conteúdos devem ser trabalhados dentro daquele tempo, porque a SEMEC, ela costuma mandar dizer quantas, por exemplo, conteúdo X, habilidade tal, em duas aulas, em três aulas, em quatro aulas. Mas por que ela está fazendo esse nível de detalhamento? Porque tem as aulas da TV. E uma das coisas que nós tivemos maior problema no início é porque as aulas da TV eram produzidas por uma empresa em São Paulo e eram veiculadas totalmente desvinculadas do planejamento do nosso professor. Então, o aluno estava assistindo aula pela TV de um professor que estava trabalhando um conteúdo e o nosso professor estava trabalhando outro conteúdo, porque era tudo conteúdo que estava dentro do programa do mês, mas não estava na mesma ordem, não estava no mesmo... Entende? Então, quando a SEMEC passou a gravar as aulas com os professores e mandar o planejamento dizendo que conteúdo vai ser trabalhado naquela aula, nós conversamos com nossos professores que... Você pode até não trabalhar esse mesmo conteúdo no mesmo dia, mas você deve apontar, você deve linkar com o seu novo conteúdo para não parecer que um não tem nada a ver com o outro, as coisas estão totalmente soltas. Então, o que, que a gente pega? Olha, essa aqui, a aula da TV de História vai ser essa, nesse dia, com essas duas aulas. Você, professor de História, você quer aprofundar esse mesmo conteúdo? Você acha que esse conteúdo não merece um aprofundamento junto de você? Basta que o professor da TV faça essa aula? E o que, que você vai fazer para linkar o seu conteúdo com esse da TV? Ele analisa e diz, não, professora, olha, esse conteúdo aqui nós já trabalhamos ele, nós já aprofundamos bastante, nós achamos que não devemos repetir. Deixa que o professor da TV possa fazer uma retrospecção desse, uma retrospectiva desse conteúdo, mas nós vamos trabalhar esse outro, e esse outro nós vamos passar mais tempo do que a SEMEC pediu, duas aulas, não, nós vamos trabalhar quatro. Nessa, a TV está trabalhando ela, nós vamos só comentar e fazer o link com o nosso conteúdo. E na outra, nós vamos novamente continuar com esse mesmo conteúdo, fazendo sempre o link, porque o aluno não pode ficar totalmente perdido ou dividido entre duas coisas. Mas é assim que nós fazemos. Então, nós fazemos, nós temos o planejamento da SEMEC realmente como referência, até pela questão das aulas da TV, mas nós não seguimos obrigatoriamente do mesmo jeito. Professor de matemática, de língua portuguesa e de ciências, que tem formação com formadores da SEMEC e que tem um planejamento, fazemos a mesma coisa. E você acha que o que está proposto aqui deve se acontecer desse jeito mesmo? Como é que nós vamos analisar dentro da nossa realidade? E aí, dentro da nossa realidade, os professores vão fazendo outras propostas. Então, eu não vejo como um mero executor, não. Eu acho que faz uma análise e planeja de acordo com a realidade da nossa escola. Certo, muito obrigada, professora. E nós temos uma última pergunta, teríamos outras perguntas, mas pela a questão do horário, vamos fechar e finalizar com a pergunta da Marta Ramos. Ela gostaria que, posteriormente, nesse momento agora, descrevesse de forma mais detalhada a quarta premissa. Eu imagino que seja as etapas da sua vivência com o planejamento de aulas remotas, que seria divulgar e motivar as famílias e os alunos. Uhum. Olha,
Eu acho essa pergunta bem interessante, porque desde o início, o nosso maior desafio tem sido esse. Trabalhar com a equipe docente, mesmo os que não tinham nenhuma habilidade, exigiu um esforço, mas era um esforço na mesma direção. Nós estávamos ajudando eles a adquirir essa habilidade, a se sentirem mais seguros, mas eles também queriam isso, porque eles precisavam. Precisavam voltar a trabalhar e precisavam adquirir esse novo, essa nova habilidade, essa competência nova de lidar com essas tecnologias e trabalhar de maneira não presencial. Então, não foi tão difícil, exigiu esforço, mas não foi tão difícil, porque não havia um contraponto, nós estávamos com a mesma finalidade. Com as famílias, não tem sido fácil. Por quê? Apesar de, no momento em que a SEMEC ventilou a possibilidade de nós voltarmos para as aulas presenciais, os pais terem tido uma grande resistência, inclusive numa enquete, numa pesquisa que a SEMEC fez, enviou o link e nós intensificamos bastante junto à nossa escola, que os pais respondessem àquela pesquisa, porque nós também queríamos saber qual era a opinião dos pais da nossa escola. Mas, mesmo eles dizendo que não é momento, não iam ficar tranquilos de levar os filhos, mas, ao mesmo tempo, até pelos limites que eles têm, não tem sido fácil. E a gente não percebe como falta de vontade. Se a gente for analisar dos 100% das famílias da nossa escola, a gente pode encontrar aí uns 2, 3% de pais que não se envolveram. E os alunos também não. Aquelas famílias que os pais não têm muito envolvimento, o filho tem. Então, raramente a gente encontra uma família que realmente não se envolveu de modo nenhum. Alguns, claro, são muito mais envolvidos. Mas esse processo nós fizemos utilizando as redes sociais, que nós já utilizávamos bastante. Os pais dos nossos alunos, eles moram muito próximo da comunidade, aliás, muito próximo da escola, são comunidades circunvizinhas, não moram pertinho da escola, mas em comunidades ao redor. E esses pais, eles eram muito presentes na escola. Nós realizávamos muitos encontros com as famílias, muitas reuniões. Nós tínhamos acabado de começar a escola de tempo integral. Então, durante todo o mês de fevereiro, nós fizemos reuniões por turma para reunir poucos pais, para conversar no olho a olho. Conversa turma por turma foi muito importante para nós chegarmos mais perto de cada um. Então, nós ficávamos com os pais numa sala de aula. Nós não queríamos reuniões de auditório. Nós queríamos reuniões com um grupo pequeno para que nós pudéssemos falar, eles pudessem falar conosco, eles pudessem tirar também suas dúvidas, colocar suas dificuldades. Eu acho que isso gerou um elo muito forte entre a escola e esses pais. A maioria dos alunos já estudavam na escola, mas em tempo parcial. E agora os meninos iam passar o dia todo na escola, chegar às 7h30 da manhã e sair às 16h30. Então, nós tivemos isso, eu acho que foi um ganho muito grande. Já nos preparou para esse momento à distância que nós teríamos, porque aí nós já estávamos mais próximos das famílias. Nós usamos muito também. Aí, à medida que os grupos de WhatsApp foram criados, nós passamos a conversar muito com eles nos grupos de WhatsApp, deixando sempre o nosso PV para eles entrarem em contato. Então, o contato das famílias conosco, especialmente com a diretora da escola, que ela já está na escola há muito tempo, ela é muito conhecida dos pais, é muito, muito frequente, e ela vai passando para mim e para a diretora de junto, que somos mais recentes na escola. Eu trabalhava na escola no turno noturno, desde 2017. Agora, esse ano que eu passei a trabalhar no diurno, porque a escola passou a ser de tempo integral e a coordenadora pedagógica anterior saiu da escola, só ficou uma delas, e essa senhora já está perto de aposentar, e assim, uma pessoa que tem alguns problemas de saúde, ela não é muito saudável, então precisava de alguém que também estivesse junto dela. Mas é isso, e outra coisa, nós mandamos muito recadinho, cartinha mesmo, direto na casa. Nós temos, na escola, 4 agentes de portaria,
um desses agentes de portaria foi, saiu da função de agente de portaria, foi ajudar no ambiente interno da escola, porque a escola passando a ser de tempo integral, foi criado outro prédio, foi construído, ficou grande demais, e para a gente saber onde é que aqueles meninos estão, está sempre olhando o banheiro masculino. Então, essa pessoa saiu da portaria e foi cuidar disso. Ficamos com 3 agentes de portaria. Mas agora, nas aulas remotas, os agentes de portaria não precisam ficar o tempo todo dentro da escola, porque não vai tanta gente lá. Então, a secretaria de apoio fica na escola. Se precisa que o agente de portaria vá fazer alguma, vá até a casa de alguns alunos, além desse, que já é, realmente apoio a direção da escola, a gestão da escola, os outros mesmo que continuam na função de agente de portaria, eles fazem muito isso. Então, quando a gente não consegue falar por telefone, a gente liga demais. A nossa outra coordenadora, que teve problema de saúde e ficou afastada da função, ela voltou, foi recomendada pelo próprio médico para voltar, mas não para ir para a função de coordenação, é mais ficar no apoio. E ela faz esse trabalho de ligar, ela liga, nós temos um auxiliar de secretaria, que a função dela é principalmente entrar em contato com as famílias, e a gente usa o nosso próprio celular, usa o telefone da escola, eu vou uma vez por semana na escola, fico o dia todo lá, e cada uma de nós da gestão passa um dia lá, em dias alternados, e quando estamos lá, vamos conversando com as famílias, vamos marcando para o pai lá no dia que eu estou, se sou eu que quero falar, Janaína, se é no dia que ela quer falar, com Renata, se é ela quem quer falar com aquela família, manda o bilhete, porque se não atendeu, a gente faz mesmo o recadinho por escrito. E o agente de portaria vai lá na casa e entrega. Então, nosso contato com eles é frequente. Temos famílias ainda que não têm uma participação muito ativa. Mas família que está totalmente ausente... é quase zero, muito pequeno. Eles ou participam através das atividades digitais, pelos grupos, pelas ferramentas digitais, usando seu celular, alguns no computador e tablet, mas é um número muito pequeno, quase 100% é celular. Se nós não conseguimos assim, é material impresso. Temos um material impresso entregue quinzenalmente. Os meninos do AE é semanal. Os outros quinzenalmente. Então, vai pegar, assina que está levando, marca o dia de devolver, a família ou aquele aluno, dependendo com os maiores, oitavo, nono, eles vão lá devolver, assina devolvendo e já recebendo outro caderno de atividades. Então, é assim que nós fazemos esse trabalho constante com as famílias e com os alunos. Muito bem, professora. Eu queria agradecer pela sua participação. E pontuar que nós tivemos vários comentários elogiando a sua palestra, congratulando, dizendo que foi suficiente, que foi excelente, que gostaria demais, né, de suas palavras. Então, desde já, eu gostaria de dizer que você já faz parte do nosso grupo de contatos e que a gente vai sempre estar solicitando. Então, não estranhe se a gente pedir novamente que venha, que participe, que dê sua contribuição, porque realmente foi bastante pertinente e bastante enriquecedora. Então, nós vamos encerrar essa manhã do segundo dia da jornada pedagógica do Centro de Formação Antonino Freire. Gostaria de convidar a todos os participantes para se fazerem presentes amanhã. Nós temos uma programação bastante interessante também e eu gostaria de pontuar a nossa programação de amanhã. Amanhã, sexta-feira, o terceiro dia, a partir das 8 horas, nós teremos uma acolhida com contação de história pela professora especialista Thalita do Monte, que é escritora, conselheira municipal de políticas culturais. Às 8h30 está prevista a tematização do vídeo O Novo Coordenador Pedagógico, Reflexões, Desafios e Perspectivas, pelo professor doutor Renato Casagrande, que é conferencista, palestrante e consultor em educação e gestão, presidente do Instituto Casagrande e da Aliança Educacional. Por fim, às 9h40, nós teremos a palestra Como Conviver com o Medo e Ansiedade em Tempos de Pandemia, que vai ser ministrada pela Aline Tavares, que é psicóloga, especialista em saúde mental e atenção psicossocial, terapeuta cognitiva e comportamental. Então, nós temos uma programação bastante interessante e aguardamos todos vocês amanhã, a partir das 8h, para o terceiro dia da jornada pedagógica do Centro de Formação Antonino Freire. Agradecemos a presença de todos e nos vemos amanhã. Érica, eu gostaria só de dizer aos participantes também que não coloquei o meu e-mail, mas O Centro de Formação tem o meu e-mail,
e-mail. E caso alguém deseje mandar algum e-mail, conversar um pouco mais, tem também meu número de WhatsApp aí com você, você pode compartilhar, que nós teremos o maior prazer em compartilhar nossa experiência. Nem falei do portfólio, porque eu vi que não daria tempo, mas nós temos o nosso portfólio, inclusive, já primeiro semestre está todo organizado e já estamos arquivando tudo que venha a ser as evidências do que fazemos no segundo semestre para comprovar o nosso portfólio no segundo semestre. Então, nossa rota do primeiro semestre, ela está bem representada dentro do portfólio. Se alguém também tiver necessidade de conhecer um pouco mais, as fichas que nós utilizamos, algumas que nós criamos, nós estaremos à disposição para compartilhar. Muito bem, nós agradecemos e encerramos aqui o nosso segundo dia da jornada pedagógica. Obrigada, professora.